E aí, pessoal, tô chegando, deixa eu só mudar as coisas aqui. Vamos mudar para cá. Boa tarde, Barata Atômica. Boa tarde, Spacer BR. Quem mais estiver por aqui, o Gil Breck. Como é que vocês estão? Tá tudo tranquilo? Prontinho aí pra gente dar mais uma esticada no caminho hoje? Luke, boa tarde. Primeira vez no chat também. O Spacer BR também é a primeira vez no chat. Maravilha, pessoal. Enquanto o pessoal está chegando aí, eu vou dar aqui alguns recados que são muito importantes para a gente, tá? Mas eu preciso de um retorno. Ó, como é que está a sincronização, áudio, vídeo, a transmissão está ok para vocês? Como é que está aí o esquema aqui nosso hoje? Está tudo tranquilo? Posso começar? Porque a gente tem que dar uma checada antes, né? Senão a gravação fica esquisita a beça depois. Dá um retorno aí para mim, pessoal. Transmissão caiu, porque eu estou aguardando o pessoal está quietinho aí. Isso aqui não é turma de ficar quieto não, hein? Ah, obrigado aí, Barata Atômica. Então vamos lá, ó. Recadinhos básicos aqui. Hoje tem um pouquinho mais de básico, mas tem um pouco mais além do básico, mas também eu prometo ser muito rápido, principalmente para quem vai assistir a gravação, porque não tem o mesmo pique daqui do ao vivo, né? Mas é o seguinte. Hoje a gente está até celebrando algumas conquistas, graças aí à comunidade, claro, sempre, né? Que são os nossos primeiros 9 mil inscritos lá no canal do YouTube. A gente bateu a marca dos 9 mil, durante essa manhã de sábado, tá? Eu fiquei muito contente e eu fiquei bastante surpreso que essa meta foi acelerada em coisa assim de 260 pessoas novas chegando no canal, graças a um trabalho que nós fizemos aqui na Twitch na quarta-feira. Começamos na quarta-feira, que é aquela série onde a gente vai construir junto um sistema operacional do zero, né? Do bit zero até um sistema bootável ali, um sisteminha de arquivos e tudo mais. Então a gente começou essa série na quarta e a repercussão da gravação disso no YouTube foi estrondosa. Pra vocês terem uma ideia, com 2 dias de publicação da gravação do nosso ao vivo aqui, lá a gente atingiu, a gente passou, na verdade, dos 3 mil e qualquer coisa. Eu tô com 3.500 na cabeça, tá? Mas isso aí foi agora já quase já no comecinho da tarde. Então 3.500 visualizações no YouTube, isso para mim é inédito, principalmente nesse período. Tem vídeo com mais de 3 mil visualizações, mas tá ali há anos, entendeu? Então foi uma conquista muito legal e eu não imaginava que houvesse uma demanda tão grande para esse tipo de conteúdo. E a gente está descobrindo aqui ao vivo na Twitch, né? Boa tarde, Dea. Niren, boa tarde, Blau e Chat. Primeira vez aqui, vim pelo VOD no YouTube do Lost. Exatamente disso que a gente está falando, viu? Inclusive já entrei no Telegram, acabou de comentar lá. Pô, obrigadão, cara. É o seguinte, esse trabalho vai continuar aqui às quartas-feiras. Então, em função disso, já não é de hoje, né? A gente começou o trabalho aqui na Twitch já tem algumas semanas, 3 semanas mais ou menos. Acho que essa é a nossa terceira semana. E é muito importante que, se você está assistindo essa gravação no YouTube, que você também siga a gente na Twitch. Tem o link na descrição do vídeo. E é facinho, é só seguir mesmo para você ser notificado das transmissões ao vivo. E ao vivo aqui a gente já está fazendo. Quarta-feira é o Lost, né? Que é esse sisteminha. Sistema operacional do zero. Aos sábados, né, 2 da tarde, tem a trilha, que é o que a gente está fazendo hoje.
Vai ter na segunda-feira, por exemplo, a primeira sessão de perguntas e respostas da trilha, porque eu já tenho algumas perguntas acumuladas que dão aí umas boas 2 horas de papo. Então, segunda-feira, 8 horas da noite, aqui na Twitch, vai rolar essa primeira sessão de perguntas e respostas. Vai rolar um intensivão de GDB, que é o GNU Debugger, né, o depurador de código, que eu uso muito para efeito didático, né, mas também tem aplicação na depuração de código, né, que eu prometi um intensivão do GDB caso a gente batesse a meta dos 30 inscritos aqui na Twitch. A meta foi batida na própria quarta-feira para quinta, né, depois do nosso Lost aí, né, foi batida. E sem ser esse domingo amanhã, no domingo que vem, se eu não me engano, é 3 de março, né? É só confirmar aí a data, eu vou anunciar direitinho ao longo da semana, mas já vai rolar um intensivão. Vai ser um domingo inteiro a gente falando sobre o GDB, dando o básico. Não sei que hora que termina, mas com certeza a gente vai começar de manhã, vai fazer uma pausa para o almoço, depois volta para concluir o que tiver que concluir. E, enfim, vai ser um intensivão de GDB. E não é só isso. A partir de agora, nós temos ainda 2 cursos rolando ao vivo lá no YouTube, que é o Shell GNU Linux, às terças-feiras, está nas últimas aulas, e também está nas últimas aulas o curso de Assembly, né? Fundamentos da Programação em Assembly x8664, toda quinta-feira, 8 da noite também. E esses cursos, chegando ao fim, todos os próximos cursos serão a parte ao vivo, né? A transmissão ao vivo desses cursos será por aqui na Twitch. Por isso é muito importante que você que está assistindo essa gravação no YouTube faça a sua. Aqui não se chama inscrição, aqui se chama seguir. Siga a gente aqui na Twitch. Ok? É muito importante isso. Por que que eu estou fazendo essa divisão entre Twitch e YouTube? Essencialmente porque a Twitch é uma plataforma pensada para o trabalho ao vivo, para transmissões ao vivo. E o YouTube, a transmissão ao vivo, não deixa de ser uma categoria de segunda classe. Então, ali as pessoas não vão necessariamente para participar de um bate-papo ao vivo, de uma aula ou coisa do tipo. Algumas até vão, mas não é a cultura da plataforma. Aqui não, aqui já é o contrário. Portanto, a gente tem ferramentas mais ágeis, a gente tem algumas facilidades e tem principalmente um público que já vem no intuito de fazer uma participação ao vivo. Por isso que é muito importante para a gente experimentar essa plataforma, e eu tenho visto que tem dado bastante resultado, ok? E também o caminho inverso, olha só, vou até dar o caminho das pedras antes, ó. Esse aqui é o canal, tá rolando aqui a nossa transmissão ao vivo, é o nosso canal na Twitch. Deixa eu compartilhar aqui a janela, ó. Esse aqui é o nosso canal na Twitch. Aqui onde nessa região mais ou menos você vai encontrar um botão num coraçãozinho que é o seguir. Do lado tem o botão de inscrição, mas a inscrição aqui é equivale ao membros, ao seja membro lá do YouTube. Você também, se quiser, pode clicar, fazer a sua inscrição, mas você não precisa ser inscrito para acompanhar os nossos cursos, ok? Enfim. Quanto ao YouTube, pessoal que não conhece o canal lá no YouTube ainda aproveita, né, e já faz também a sua inscrição. Lá o nome do canal é DebXP e nós estamos no momento, ó, olha que lindo, né, 9 mil e pouquinho inscritos. Isso é muito legal, é uma marca. Estou até pensando, se eu tiver em condições de saúde ok amanhã, fazer até uma live aqui mesmo pela Twitch de comemoração dos 9K. Vai ser muito engraçado fazer na Twitch uma live de comemoração dos 9K no YouTube, mas é essa ideia mesmo, que a gente divulgue as duas plataformas, né? Uma para os nossos vídeos gravados e a outra para as nossas transmissões ao vivo. Que mais que eu tenho que falar sobre isso? Não, então já dei o recado, isso é muito importante. Quebra essa para a gente, para que o trabalho cresça e aconteça, ok? Outra coisa que eu preciso lembrar é que esses trabalhos que a gente faz, tudo isso que a gente faz com
O curso de Shell, o curso de Assembly, as séries, que todas elas são bastante também voltadas para aprendizado, para desenvolvimento pessoal, profissional, também na área de programação, para dar fundamentos para a gente que curte programar, né? Tudo isso só é possível com o apoio da comunidade. Por isso, o seu Pix nessas nossas transmissões ao vivo são essenciais para eu aguentar chegar até o fim do mês, porque, olha, já vou adiantar, nenhuma das duas plataformas paga o suficiente para manter um trabalho desse. Eu garanto a vocês que não é de lá que vem meu sustento. Quem banca mesmo o meu sustento são vocês da comunidade, através do Pix, eventual, aquele cafezinho em todas as transmissões que nós fazemos, mas também naquele no, no, na nossa campanha no Apoia-se. Já vou ler o chat, tá? Deixa eu só terminar esses recadinhos aqui, ó. Pix, tá aqui, né? E Apoia-se. Tá aqui o link, tá certo? Tá tudo aí. E para quem está assistindo a gravação, tem o um link na descrição do vídeo também. Ok? Então, esses são os recados. Eu acho que eu consegui ser bastante rápido, menos de 10 minutos ocupados aí, né? Fora as nossas preparações, que é assim mesmo quando a gente está trabalhando ao vivo, né? Aqui o esquema é a gente participar. Como eu sempre falo, eu não gosto de espectadores, eu gosto de participantes ativos. O que eu quero é gente participando dos nossos papos. Então vamos lá, rapidinho, vamos dar um salve aí para a galera que chegou. Eu parei por aqui, deixa eu ver aqui, ó. Inscreva-se. Idean, boa tarde. Legusta Lagosta. Opa, salve Blau, estava agora mesmo assistindo o vídeo do canal. Por coincidência, encontrei ao vivo. Parabéns, muito obrigado, cara. New Rain, de novo, eu me enrolo com os nomes de vocês, desculpa aí. Eu particularmente acho difícil achar conteúdo sobre dev de sistemas operacionais em português, especialmente didático com qualidade. Uma das motivações é essa. Outra motivação para esse trabalho específico foi uma colega nossa, Alice, que estava me pedindo aulas particulares sobre o assunto. Eu não tinha nada preparado. Eu conto isso lá na quarta-feira, inclusive, né? Na gravação vocês vão ver. E aí eu falei, não, pô, tem que preparar o material, até porque, sei lá, nunca imaginei que alguém fosse me pedir esse tipo de aula particular. Normalmente me pedem aula particular de Shell, né? Alguma coisa relacionada ao Shell, porque é o carro forte, né? O carro-chefe, aliás, né? O forte do canal sempre foi esse, né? Mas, enfim, eu tinha que preparar alguma coisa, né? Então eu falei, ó, Alice, vamos fazer o diferente, vamos fazer isso na forma de uma série ao vivo, a gente vai aprendendo junto, eu vou montando material, né? Qualquer coisa a gente complementa depois, mas em princípio a gente tenta resolver justamente ao vivo, compartilhando com todo mundo, né? Então a gente tem que ser muito grato à Alice por essa oportunidade, né? Aliás, a Alice está por aqui hoje, não, né? Eu acho que sábado é difícil para ela. Fefezada, salve. Orlando Gentil, salve. Ô, Orlando, pô, tranquilo. Que bom te ver por aqui também, cara. Se quiser e puder, mande um cafezinho no Pix. Ah, fui eu mesmo que mandei isso aí. Isso aí é o automático. Idean, Blau, você tem experiência na linguagem C? Já pensou em produzir um curso a respeito da linguagem C? Não, experiência. Minha experiência em linguagem C é como tudo que eu faço, é experiência praticamente didática, tá? É uma experiência educacional ou de aprendizado, porque eu não programo, na verdade, hoje mais em linguagem nenhuma. Eu programava em várias linguagens até 2010, né? De lá para cá, eu só faço isso voltado para o ensino, entendeu? Isso em aulas particulares que eu tentei fazer e começou a render frutos agora, depois de 2019, no canal do YouTube para todo mundo, que é o meu sonho, fazer esse trabalho aberto para todo mundo, livre e gratuitamente, tá? Mas, enfim. Tem lá no canal uma playlist de um curso ao vivo que eu fiz da linguagem C. Também é um curso bem introdutório. Não está completo,
porque na época ficou muito complicado eu dar continuidade, então eu fui bem no basicão mesmo, não cheguei nem a falar em struct, nunca cheguei a falar em enum, nada disso nesse curso. No curso particular que teve antes eu cheguei a falar, mas especificamente, olha o hipertrem aí, mas especificamente no na, nessa nesse curso ao vivo eu não tive condições de continuar até as estruturas. Mas, enfim, eu estou com um plano, por isso que é importante vocês apoiarem e darem uma força também na divulgação do nosso canal, tá? Aliás, olha a outra campanha aqui passando também, ó. Aqui, ó. Aqui, olha aí, ó. Presta atenção aqui, ó. Vai rolar curso de AdaptCar intensivão, domingão, da mesma forma que vai ter agora o de GDB. Batendo 60 inscritos, e aí inscritos é como se fosse seja membro, né? A gente vai fazer um domingão intensivo de AWK, tá? Não é um curso completo, mas é um curso introdutório para você se virar numa ótima aí com a AWK pela linha de comando. Enfim, voltando, é importante que esse apoio de vocês, porque eu posso montar e dar continuidade a vários projetos que eu tenho. Por exemplo, às sextas-feiras, não sei quando eu vou começar, mas eu estou planejando, já estou programando aqui tudo para fazer uma série de programação avançada no ambiente GNU com Linux. Que é um curso que envolve a linguagem C, mas é voltada para programação de sistemas, para desenvolvimento de sistemas. Vamos dizer assim, é uma adaptação de um trabalho muito famoso, muito conhecido academicamente, principalmente, que é o APUE, né? Advanced Programming in the Unix Environment. A gente vai fazer uma adaptação para GNU, específica para GNU com Linux, e vai fazer uma série às sextas-feiras à noite, aqui ao vivo e também replicando lá no YouTube. Isso tudo se eu tiver saúde, grana. É sério, precisa, né? Porque essas coisas não são. Para ficar do jeito que vocês têm gostado, não, essas coisas não saem assim magicamente, sabe? É muito esforço, é muito trampo que dá para mim ao longo da semana chegar e sentar aqui ao sábado para fazer, fora os outros cursos que eu faço, tá bom? Então é isso. Vai ter sim. Então aí o foco vai ser na linguagem C aplicada ao desenvolvimento de sistemas. Enfim, o Barata está falando em CSGL, o senhor tem vários cursos de Bash aberto no YouTube. O senhor aconselha fazer todos? Sim. Pretendo fazer na ordem dos mais antigos primeiro. Eu fechei aqui. Deixa eu ver se eu pelo arroba eu chego. Não, pelo arroba eu não chego, né? Vou ter que. Aqui, ó. Canal. Ai, caramba. Não vou chegar. Tá no meu. Deixa eu pegar aqui. YouTube. Com arroba debxp. Aliás, querendo o canal do YouTube também, né? Eu fiz a divulgação. Aqui, ó, exclamação YT, você vê o link do canal também. Ó, aqui no canal, o Barata Atômica, eu já deixei na ordem, olha aqui, ordem inversa. Deixa eu compartilhar primeiro. Tá, então aqui, ó, o curso mais antigo de programação básica do Bash, tá aqui a playlist. Aprofundando o Shell, né? Conceitos e de uma forma gravada, eu tenho esse curso gravado que é enorme também, né, sobre o Shell GNU, o Bash. E eu vou falo sobre processos, enfim. Esse é alternativo. O terceiro, na verdade seria o segundo, acho que depois de fazer o curso básico de programação, melhor seria fazer esse intensivo de programação do Bash, que são 2 semanas. Foram 2 sextas, 2 sábados ou 2 sextas-feiras que eu peguei aí umas 4 horas e fui fazendo um intensivão, né, em duas partes, e depois eu cortei tudo em vídeos de 15, 20 minutos ou até menos,
para dividido por assunto. Então, essa playlist aqui é recomendadíssima, porque ela atualiza e complementa o curso básico. Querendo dar a lista do intensivão, se aprofundar, é o curso Shell GNU. O curso Shell GNU Linux teve recentemente, está tendo recentemente, uma expansão ao vivo, que é o curso Shell GNU Linux, tá? É essa série que está aqui no topo, nessa playlist do topo, tá? Então, essa é a sequência que eu recomendo. Curso básico de programação do Bash, bem antigo. Eu quero inclusive remover essa playlist e fazer uma reedição. O intensivão, tá? É fundamental. E para se aprofundar, o curso Shell GNU e esse curso que está em andamento, mas você pode começar a assistir do primeiro vídeo, não tem problema, mas é aquele pique de aula ao vivo, como a gente está fazendo aqui agora, tá certo? E essas são as recomendações, meu. Tá tudo aqui no canal Deb XP. Então faz a sua inscrição por lá, ó. Já crescemos mais pelo menos 20 pessoas aqui no Deb XP. Que legal, né? Deixa eu voltar aqui. Deixa eu tô continuando a ler aqui as nossas. Isso, já tem curso de C no canal do Barro. Exatamente. Streamlabs, Apoia-se, Streamlabs e IDEAN. Opa, vou procurar. Ô, Luke, obrigado aí pela sua inscrição, cara. Zig2 também. Muito obrigado, pessoal. Valeu aí, ó. A gente já está mais perto da meta de 60 inscritos para ter aquele intensivão de AWK logo no domingo seguinte ao batimento da meta. Admiro muito pessoas como você e se dispondo a compartilhar sua experiência com a comunidade. Parabéns, Blau. Vou acompanhar de perto o Lost e tentar, como puder, contribuir no repositório. Ótimo, fantástico. Eu mandei um PR bobinho corrigindo o erro de digitação, mas pretendo ir aprendendo e tentando contribuir mais para. Brigadaço, cara. Vou lá dar uma olhada depois. Quando vocês fizerem qualquer coisa nos repositórios, inclusive nas issues, não esquece de colocar o arroba para eu saber, né? Porque senão só quando eu entro lá no Codeberg que eu vou descobrir que tem alguma coisa, tá? Criei uma conta no Codeberg só para acompanhar. Show de bola, você não vai se arrepender. Onde encontro o curso Além do Bash? O curso Além do Bash foi um curso fechado que eu fiz. Eu compartilhei apenas algumas partes lá no YouTube, tá? Foi um curso fechado, foi o primeiro curso que eu fiz depois do curso básico. Depois, o que era para ser o Além do Bash virou essa playlist do Intensivão, tá ok? Enfim, bom. Eu sei que falta alguma coisa. Onde encontro o curso Além do Bash? Beleza, tá tudo certo. Já batemos papo demais. Vamos aqui para o overlay, porque hoje também tem muito assunto. Obrigado, antes de qualquer coisa, pela presença de todas e todos. Nós estamos aqui no momento com, deixa eu ver, 45 pessoas acompanhando ao vivo. Eu agradeço demais. Mas vamos lembrar que esse trabalho que a gente faz aqui não é aula, não é curso, é curso apenas no sentido de que a gente está estabelecendo uma caminhada. Aqui a gente está aprendendo junto, está descobrindo coisas juntos, e eu só estou aqui na posição, na honrosa posição, né, que vocês me deram de orientar esse trabalho. Ok? Essa caminhada nossa, de liderar essa caminhada nossa, passando um pouco, né, por aquilo que eu acho que deveria ser uma sequência natural, né, de introdução ao uso, principalmente, do sistema operacional GNU com Linux. Ao longo dessa caminhada, e olha só, vou até colocar em zoom normal, ó, como é que o nosso site já está cheio de coisa para a gente, né, conhecer e, enfim, estudar, né? Então deixa eu só aumentar de novo, senão vocês não leem nada. Hoje nós estamos na quinta semana, que é a semana 4, a gente começou com zero. Nós vamos falar sobre comandos customizados, mas nós começamos apresentando o que é sistema operacional, falando sobre as propostas do curso, o que é uma distribuição, como que a gente pode estudar, e aí eu sugeri a virtualização para vocês, para quem não tem o sistema operacional GNU com Linux instalado, quem tem não é problema, quem trabalha com Mac só vai precisar de algumas
adaptações, do tipo instalar a última versão do Bash, porque é central aqui no nosso trabalho também. Semana passada a gente bateu um papo enorme sobre a administração mínima do sistema, como trabalhar com repositórios, também respondemos perguntas, e foi por isso que eu resolvi separar a coisa da resposta das perguntas que vocês fazem lá para segunda-feira, 8 da noite, aqui mesmo na Twitch, tá? E hoje a ideia é falar de comandos customizados, como foi prometido, tá? Eu já escrevi o roteiro da caminhada de hoje. Vocês podem encontrar no link do site aí, né? É só clicar e acompanhar ao mesmo tempo, se quiserem por aí. Esse roteiro, ele está aqui para ser desprezado por mim, para ser violado por mim, né? Porque o normal é que vocês me deem mais ou menos o ritmo e enfim, o que a gente vai falar. Opa, obrigado aí, mais uma inscrição, Idean, valeu, cara. E já estamos com 611 também seguidores. Estava chegando perto aí das metas, né? Aliás, eu nem falei disso. Depois eu falo. Então, olha só. Então, vocês podem acompanhar por aqui, mas são vocês que dão o tom, vocês que dão o ritmo e, como sempre, a gente vai batendo papo. A intenção é a gente bater papo, descobrir coisas juntos e praticar um pouquinho, dar ideias, ter. Enfim, essa é a nossa trilha, tá? O Du também. Ô, cara, que legal. Vocês conhecem o canal do Du por aqui também? Ó, segue lá, faz inscrição lá também. Dunossauro, mais uma inscrição também. Niren. Bruno Santos, o que é mais importante? Apoie sua inscrição aqui na Twitch. Cara, com certeza o Apoia-se tem uma relevância, não é bem relevância, como é que a expressão que eu uso não é nem essa, viu? Deve ser Beno, Bruno, é Bruno, né? O lá de Londrina, né? Deve ser o Bruno Santos lá de Londrina. A importância do Apoia-se é que ele é independente de plataforma, independente de câmbio, entendeu? Então é um pouco mais segura, eu acho. Mas aqui a forma de monetização que a gente tem na Twitch é pela inscrição, né? Basicamente pelos anúncios que eles exibem aí. Eu não sei como é que funciona. Aliás, eu nem sei se está aparecendo anúncio para vocês, tá? Desculpa aí se está interrompendo o papo. Vocês podem até me avisar, está rolando anúncio, né? Alguma coisa assim. E assim como no YouTube, né? A monetização também é dessa forma e tal. Então, a diferença do Apoia-se é que, primeiro, um desconto menor em relação ao que vocês contribuem, e não tem câmbio, né? Não tem esse papo de câmbio, é independente da plataforma. Agora, é importante aqui também por vários motivos. É claro, a gente vai conquistando certas metas na plataforma e vai desbloqueando funcionalidades, e evidentemente muita gente prefere fazer dessa forma por uma questão de valor, que de repente é mais em conta, por uma questão de também ter a facilidade de não assistir com anúncios, enfim, tem as vantagens para todo mundo. Aí cada um pesa, tá? Tudo isso é importante para mim. Eu não tenho uma que seja mais importante com a outra. Tem outras, inclusive, que eu não falo, mas são muito importantes, como o livro. Esse meu livro aqui, né, está à venda. Eu tenho um link aí de, não aqui, mas lá na descrição do vídeo no YouTube tem o link. Aqui eu não coloquei ainda, por isso que eu não estou falando. Tem o nosso livro aí à venda. Tem as camisetas da lojinha Reserva Inc. Tudo isso está rolando. Tem o Pix, né? O Pix, não tem dúvida. Quer me deixar feliz aí, garantir o meu pão de cada dia, manda o Pix, cara. É isso aí. Os anúncios aqui não paralisa a live. Ah, legal. Ficam do lado do vídeo. Que legal. Bom saber disso. Ok? Mas beleza. Então, ó, eu vou colocar em janela agora, porque o importante é o que está rolando na janela, né? Não é a minha linda face, né? E nem o nosso papo aqui, que esse aqui eu vou acompanhando com calma. Então bora lá, gente, ó.
que a gente vai tentar responder hoje? Eu já volto aí também ao chat. O que a gente vai responder hoje? A gente sempre faz aqui as perguntas-chave, né? As perguntas-chave que a gente vai tentar responder hoje são: o que são comandos? Já que a gente quer falar de comandos customizados, se é importante saber os comandos do Linux, aquelas tabelinhas que volta e meia alguém compartilha lá no Twitter, não sei onde, olha aqui, é o Santo Graal, é a tabelinha de comandos do Linux, se isso ajuda, não ajuda, o que é o Shell, porque a gente está falando de Shell há algum tempo sem saber o que é, lembrando que esse curso aqui, essa trilha nossa, é voltada para pessoas que estão iniciando também no sistema operacional, né? Tem vistas a uma carreira profissional, mas estão iniciando também. Então, que diabos é esse bendito Shell? Semana passada a gente falou o que era o terminal, mas hoje a gente vai falar sobre o que é o Shell e vai falar um pouco sobre como o Shell executa comandos, porque sem saber disso, não dá para a gente falar de customização de comando. Ok? Então, beleza, só um segundinho. Tomando um café aqui, porque agora eu vou engrenar. Maravilha, vamos lá então. A primeira pergunta então é essa, né? O que são comandos? E um equívoco muito comum é a gente confundir comando com algo que é externo a gente, algo que acontece fora da nossa vontade, ou apesar da nossa vontade. Que comando é algo que já está pré-determinado pelo sistema. Não, comando é aquilo que a gente quer fazer, é a expressão, uma forma de expressar o que a gente quer fazer. Quando você está usando um sistema operacional com ambiente gráfico, tem lá o seu Windows, tem lá o seu Mac, tem lá o seu GNU com um GNOME, com um XFCE, tem lá os ícones, os menus, você pega o seu mouse e clica num ícone ali qualquer, o que você está fazendo é dar um comando. Esse comando é dado através de um mouse, né? De um clique de mouse. É claro que isso é extremamente limitado, pelo menos nesse nível, né? De iniciar programas, porque você só faz isso mesmo. Inicia o programa e depois tudo que você vai fazer depende do programa que você abriu, e ali dentro você vai trabalhar dentro dos limites fechados daquele programa. Ok? Quando a gente está falando de sistema operacional Unix-like, ou seja, parecido com o Unix, a gente está falando de um outro paradigma, onde a gente tem que escrever o que quer. A gente tem que dizer o que quer escrevendo. E, evidentemente, pelo fato da gente escrever, a gente tem mais possibilidades, né? Além, é claro, de iniciar programas, porque, claro, iniciar programas é basicamente você chamar, você invocar a execução do programa. Ô, programa, começa aí, né? A gente fala isso é só dizendo programa, não precisa colocar o resto, né? Mas como a gente vai escrever um monte? Pode escrever mais coisas antes de teclar Enter, nós podemos determinar como esse programa vai ser executado, com quais opções, para fazer um tipo de trabalho que nem sempre é o mesmo tipo de trabalho. Nós podemos passar dados para esse programa, nós podemos fazer esse programa conversar com outros programas, enfim. Então, a gente tem ali uma interface de linha de comando. E tudo aquilo que a gente escreve ali é a expressão, tem que ser a expressão daquilo que a gente quer fazer. Quando eu digo que comando é o que está na tabelinha de comandos, pode parecer bobagem para quem já tem experiência, né? Para quem chegou mais longe, um pouquinho na caminhada.
Mas para quem está começando, a impressão que dá é que só pode ser feito aquilo que está na tabelinha, ou a tabelinha é uma lista daquilo que deve ser decorado, enquanto que o que deveria ser estimulado, principalmente para quem está começando, é primeiro elabora o que você quer fazer e depois traduz isso numa linguagem que o computador, o sistema operacional, através do Shell, vai poder te atender. Aí, o que você vai ver nessas tabelinhas, vocês vão acabar descobrindo isso mais cedo ou mais tarde, não são comandos, são várias sintaxes, ou seja, formas de escrever alguma coisa, de usar certos programas e que não tem nada a ver com o Linux. Na maioria das vezes. Ainda é isso, não é nem comando. Se fosse, mesmo que fosse comando, não seria do Linux. Porque a maioria dos comandos que estão, né, entre aspas, nessas tabelinhas são comuns entre sistemas operacionais parecidos com o Unix, né, de base Unix. Então é o próprio Unix, né, BSDs, o Mac, e, é claro, o nosso GNU. Então, não é nem comando do Linux. Eventualmente, aparece ali uma ferramenta que é uma ferramenta desenvolvida para o kernel Linux, para uso com o kernel Linux. Nesses raros casos, aí ainda seria um comando para o Linux, mas não um comando do Linux, não é verdade? Beleza? Estão acompanhando? Eu estou viajando muito aqui, vocês querem que eu ande mais devagar? Me avisa, viu? Então, a primeira coisa, comando é a expressão daquilo que a pessoa quer que o computador execute. Ponto. Segundo ponto importante aqui, sistemas operados por interface de texto oferecem programas e funcionalidades para escrita de comando. O que eu quero dizer com isso? Quando você tem um sistema operacional onde a principal forma de comunicação com o sistema, e isso se chama interface, né? Quando a principal interface é a digitação de textos, você precisa estabelecer certas convenções para que a sua vontade seja expressa e atendida. Eu posso dizer, não posso dizer para o computador necessariamente no sistema, por exemplo, no DOS, eu não posso falar assim, ok, DOS, execute o programa tal, digitando ali no texto. Eu não digo isso. Normalmente eu falo, eu escrevo o nome do programa que eu quero que o DOS execute. Mesma coisa no GNU. Mesma coisa no command lá do Windows. Né? Quando você digita o nome do programa que você quer que seja executado. Mas vai além disso. Eu posso, por exemplo, eu vou começar a usar aqui o nosso terminal, e inclusive o terminal do nosso sistema instalado na máquina virtual, a nossa máquina trilha, né? Então, por exemplo, eu quero executar o programa HTOP. Eu não sei se eu instalei ele aqui. Deixa eu ver. Não, não instalei. Então, vou ler o TOP. Então, deixa eu limpar aqui, ó. Eu quero executar um programa chamado TOP. Pronto, está executando o programa chamado TOP. Mas aqui eu entrei num determinado modo de operação do TOP. Eu quero executar esse programa de uma outra forma. Maravilha! Eu vou sair do TOP, né? Eu saí teclando Q, isso é muito comum em programas com interface de terminal, como é o caso do TOP, e eu quero que o TOP seja executado, mas que ele fique, que ele não entre nesse modo de interface de terminal, ocupando a tela toda enfim, eu quero que ele seja executado, por exemplo, eu não lembro se é B maiúsculo ou B minúsculo, acho que é B maiúsculo, deixa eu ver, é B minúsculo, então tá lá, ó. Aqui, ó, nesse modo, ele tá funcionando diferente. Você vê que eu não tenho mais aquele cabeçalho e tal. A cada saída
que a cada mudança, vamos dizer assim, naquilo que é exibido no top, ele emite uma nova linha aqui no terminal. Então ele está rodando e emitindo linhas dos processos que estão mudando aqui. Não importa o que o top faz. É uma outra forma. Então aqui eu alterei, deixa eu dar um Ctrl C, é Ctrl D ou Ctrl C? Ctrl C para terminar, né? Então eu alterei o funcionamento do top. Quem me deu essas opções? O top. Então aqui são, como eu coloquei aqui no texto, são funcionalidades de programas. Ok? O programa tem uma funcionalidade que eu acesso via esse texto. Quando eu fiz isso, eu utilizei a sintaxe do programa. Isso é que é o ponto. Mas eu poderia ter feito algo, sei lá, assim, ó, var igual a menos b, né, no meu shell. Aqui já é uma forma de escrever algo que eu quero que o shell faça. Então é uma sintaxe do shell. Mesmo que eu utilize isso no top, na invocação do top, no comando que eu estou escrevendo para iniciar o top, aqui, var, por exemplo, eu posso, através do misturar, vamos dizer assim, na minha linha de comandos, aquilo que é funcionalidade do programa com o que é funcionalidade do shell. No caso, eu estou usando um mecanismo do shell chamado de expansão, para que no momento em que eu der o enter, o shell comece a interpretar o meu comando, substituindo a ocorrência dessa construção aqui, cifrão e o nome da variável que eu criei antes, pelo valor atribuído a essa variável. Então, antes de eu executar essa linha, o shell vai transformar cifrão var em menos b, e é isso que o top vai enxergar quando ele chegar a ser executado. Tá dando para entender? Então, eu estou misturando as sintaxes. Eu tenho uma sintaxe do shell e a sintaxe dos programas trabalhando juntas, e eu tenho o resultado que eu queria, né, de uma outra forma. E esse que é o grande barato, porque você pode usar o shell para dizer o que você quer executar, mesmo e normalmente não será, mesmo que não seja e normalmente não será, para executar algo específico do shell, como é o caso aqui desse exemplo. É um exemplo ruim, eu concordo com vocês, mas deu para entender a ideia do que vocês vão encontrar na linha do comando? O que que é um comando? Do que eu quero dizer sobre o que é o comando? Como é que está aí para vocês? Acompanhando até agora. E aí, dormiram? Como é que tá? Caiu ali a transmissão? 51 pessoas assistindo, que show! Que legal, vocês são show, viu? E aí, pessoal, dá o retorno. Alô, chat, é isso mesmo. Está aqui também. Aqui caiu. Caiu não. Estamos acompanhando. Valeu, Brunão. Bruno já sabe, né, que não, a pergunta estão acompanhando não é retórica, né? Eu espero de fato um retorno, nem que seja ok, pode seguir, né? Porque eu tenho que ter uma sinalização de vocês. Salve, Ávila. Bem-vindo. Beleza? Então vamos seguir aqui, porque tem mais uma coisa importante para dizer sobre o que é um comando. No shell, um comando é uma linha de texto que vai ter essencialmente uma mesma anatomia, vamos chamar assim. Essa anatomia é comum, fala Mark. Kanchu, como é que é? Kanchoku, legal. Ô Ávila, obrigado aí pela inscrição. Enfim,
Vamos ver aqui rapidinho, porque isso é importante. No Shell, um comando ele tem uma anatomia, e eu mostro para vocês aqui como é essa anatomia. Lá no nosso, fica mais claro de ver por aqui, talvez, né? Essa pequena estrutura de uma linha de comando pode conter uma combinação disso aqui, e é sempre nessa mesma ordem, tá? Então, para começar, quando eu invoco um programa ou uma funcionalidade do Shell, que a gente chama de comando interno, essa é a parte da invocação, é onde entra o nome daquilo que eu estou querendo executar. Essa coisa que eu quero executar, deixa eu ampliar um pouquinho mais, ela pode ser seguida dos argumentos. O que que são argumentos? São palavras que determinam opções, que determinam dados que serão trabalhados com aquilo que a gente está invocando. Essa parte normalmente diz respeito ao programa que está sendo invocado ou ao comando interno do próprio Shell que a gente está executando. Ok? Então, invocação e argumentos. Só que existe a possibilidade ainda de passar dados por exportação de variáveis. Exportação de variável é aquilo que o pessoal chama equivocadamente de variável de ambiente. Em português, com esse D ali no meio, não faz sentido essa expressão e afasta a gente do conceito do que é uma variável definida no ambiente. Ambiente é uma coisa, eu já expliquei isso, é um vetor, é uma matriz, é uma cadeia de strings, delimitadas por um caractere nulo que fica na memória de cada processo em execução. Isso não é material para iniciante, mas a gente pode entender isso muito bem, né? Dizendo que cada programa é executado na memória, a gente vai falar sobre processos do dia, e está inserido em um contexto de dados. Tem lá os dados que serão utilizados, estarão disponíveis para cada programa ser executado. E entre esses dados estão variáveis que são definidas na seção do Shell, no próprio Shell ou naquele programa que iniciou a execução de outro programa. Essas variáveis são as variáveis exportadas. É melhor dizer assim, variáveis exportadas. Mas eventualmente tem outras formas e é por isso que a gente vai passar superficialmente. Só fica a dica. Quando a gente estiver trabalhando com Shell, diga variável exportada, mas não diga variável de ambiente, tá? Porque em português isso não faz sentido, ok? Mais para frente eu explico e podem me perguntar que a gente faz um trabalho exclusivo para explicar isso, ok? Aqui que é basicamente essa exportação? É você fazer definições de variáveis como nós fizemos aqui, né? Um pouco antes, ó, var igual a alguma coisa. Nós vamos falar sobre o que são variáveis já já também. Ok? Seguindo, a gente também pode, como os programas que a gente executa e os comandos internos, eles podem receber dados de arquivos, nós temos um mecanismo chamado de redirecionamento para receber esses dados de arquivos. E, aliás, quando nós queremos que a saída produzida pelos nossos comandos, sejam escritas em arquivos, o mecanismo em uso também será redirecionamento. Como a gente escreve isso? Como que a gente define as variáveis que serão exportadas para especificamente aquele programa que a gente quer usar? Como que a gente passa argumentos? Como que são assim? Como é a sintaxe do Shell? Isso a gente vai aprender com calma ao longo do tempo. O que eu quero apenas nesse momento é que vocês entendam a anatomia, o que faz parte daquilo que é um comando. Então,
repetindo, sumarizando tudo isso. Comando é a expressão daquilo que a gente quer que o Shell faça, e para que a gente possa dizer isso corretamente, a gente precisa seguir uma série de convenções que a gente simboliza, ou melhor, a gente sintetiza com essa esse diagrama aqui, que é a anatomia de uma linha de comando. Então, o comando é uma combinação dessas quatro coisas, sendo a mais comum essa parte aqui, seguida de argumentos, tá? A invocação e seus argumentos. O restante a gente vai ver com o tempo. Ok? Preciso voltar em algum ponto ou posso seguir em frente? E aí, pessoal? Estamos vivo? Estamos vivo ao vivo? Por enquanto, tranquilo. Show de bola. Go ahead. Maravilha. Estamos vivos. Show de bola. Sobre isso, só para lembrar, né? A sintaxe do Shell determina como os quatro elementos serão escritos num comando simples. Olha só que detalhe. Dessa anatomia, que aliás está explicado aqui, qualquer coisa é só olhar no site também. Tá? As sintaxes envolvidas nesse comando, né? Como eu falei, é tudo uma questão de sintaxe. Temos aí a sintaxe do programa e a sintaxe do Shell. E a sintaxe do Shell é que determina como esses elementos que nós vimos, esses elementos da anatomia do comando, deverão, poderão ser escritos para serem interpretados corretamente pelo Shell. E quando se trata da sintaxe de utilitários e programas, ela é limitada a isso. E é esse lado limitado aqui que está nas tabelinhas de comandos do Linux, ok? É isso que tem por lá. Então, o que você vai ver lá são meia dúzia de programas muito comuns, utilizados com frequência para resolver certos probleminhas, né? Ali numa forma de decoreba. Tá? Mas o mais bacana é que, vamos pensar num computador, qual é o recurso, financeiramente falando, tá? Em termos de dinheiro, qual é o recurso mais caro historicamente de um computador? Qual é o componente mais caro, proporcionalmente inclusive, de um computador? A CPU costuma ser caríssima, mas se a gente pensar em termos de custo por byte, a gente vai ver que a memória é muito mais cara. Porque, primeiro, a CPU é inevitável. Mas quantidade de memória, eu estou falando de memória RAM, memória principal, é algo que a gente tem que economizar para ir colocando aos pouquinhos, porque é caro para burro aquele negócio. Em comparação com HD, inclusive, né, é um absurdo. Então eu gosto de fazer essa... essa comparaçãozinha, essa analogia, porque memória da gente é uma coisa muito cara também, tá? A memória da gente é muito cara. A gente não adianta a gente querer sobrecarregar. E aprender uma coisa dificilmente tem a ver com apenas ou apenas com memória. É muito mais interessante você aprender como chegar àquela informação do que ter a informação prontinha, guardada para usar. Você não vai decorar tabelinhas de comandos. O que você não vai decorar as páginas de manual de tudo que você usa. Mas você vai decorar qual é o comando que você vai digitar para abrir a página do manual e encontrar aquele aspecto específico que você vai usar numa solução. Então, não adianta esse papo de decorar. Naturalmente, pelo uso, pela frequência de uso, você não vai nem se esforçar para isso. Você vai lembrar do que você utilizou das últimas vezes. Então, eu quero listar os arquivos em um determinado diretório. Automaticamente, você vai pensar no programa que é feito para essa finalidade, LS.
Isso em qualquer sistema Unix. Então, ls enter, você tem uma lista do que está ali. As variações disso são especificamente um nome, se é para mostrar detalhes, se não é. São coisas que, com o tempo, você vai chegando a elas. Então, você não precisa ter pressa, ok? Tem aqui uma pergunta do Idean. Vamos ver. Exportações é algo que eu ainda não vi nos comandos que até então executei. Tem um exemplo? Tenho sim, já posso mostrar daqui a pouco. O que tem o eco? Como assim o T8 Hugo? Como assim pode ser o eco também? Depois você me explica aí. Ah, sim, claro. Isso aí é outra coisa. Mas eu quero dizer para a operação, veja, a gente não sabe nem comandos internos do Shell ainda. A gente está falando de algo que tem a ver com aquelas tabelas que falam para a gente, vamos, para você fazer isso tem aqui o ls, tá? Você não precisava ver isso numa tabela. Usa uma vez, duas, três, quatro, você vai lembrar disso tranquilamente e todas as variações. Chega ao ponto, e foi bom você falar da. Foi bom você falar disso, T8 Hugo, né? Porque tem uma coisa, uma situação, eu quero explicar direitinho esse ponto, porque ele é um dos pontos mais importantes para você entender. Principalmente o Shell, mas como é a interface, né? Mas vamos lá, ó. Se eu faço ls aqui, como eu, não, eu vou ver a lista dos arquivos, tá? Ls é um utilitário, é um programa, ele não é um comando interno do Shell, ele não faz parte do Shell. E aí todo mundo fala, não, o comando ls, nem faz ideia de que ls não é um comando do Shell e nem é o único programa que existe para você listar. Eu acho que tem aqui o ex, é exa, é o esa, eu não lembro bem. É exa, o nome é antigo. Ué. Eu não instalei aqui. Ah, eu estou na máquina virtual. Pô, por isso que não tenho, não instalei mesmo. Mas vamos ficar no ls, que é universal. É um programa, tá? Como eu posso saber que ls é um programa? Eu posso digitar, por exemplo, type. Eu vou fazer algo também mais. Wish ls. Você vai ver que eu tenho um caminho de diretórios. A gente vai ter uma aula aqui, um papo sobre diretórios, tá? Então, por enquanto, só acredito. Isso aqui é um caminho de diretórios até o arquivo chamado ls. Ok? Não, não posso, Fernando, mas eu posso colocar isso como uma das da, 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 um dos papos da nossa sessão de pergunta e resposta, tá? Como é que a gente faz o prompt? É só fazer a pergunta oficialmente que eu crio ali um tópico e a gente já coloca nas sessões de pergunta e resposta da trilha. Não é legal? É para isso que elas servem. Mas vamos lá. Beleza, entenderam a ideia que é um arquivo executável, um programa. Beleza. Aí eu faço aqui, ó, tem lá na tabelinha, ó, para listar todos os arquivos. Aí o cara coloca assim, asterisco, aliás, todos os arquivos terminados em txt. Aí fala assim, asterisco.txt. Não tem nenhum aqui, tá? Tá até dizendo aqui, ó, arquivo ou diretório inexistente, tá? Porque isso foi uma mensagem que o LS mandou. Mas faz de conta que existe. Isso daqui não é o comando ls. O asterisco não pertence ao comando ls. O asterisco pertence ao shell. É algo que é interpretado pelo shell. Então, essas tabelas, quando colocam principalmente essas coisas que a gente chama de expansões no meio da jogada, estão desajudando o pessoal a entender como funciona o shell, como funciona a interface do sistema operacional delas. Né?
Olha as perguntas de vocês aí avançando. Mas vamos só colocar aqui, ó. Echo, como o T8 falou, né, é um comando, por sua vez, é um comando interno do Shell. O Echo é uma funcionalidade do Shell. Ele serve para imprimir aquilo que eu passar para ele como argumento. Eu posso colocar aqui, ó, banana e laranja como argumentos. E eu tenho banana e laranja impressos. Banana, primeiro argumento, laranja, segundo argumento. Eu poderia colocar aqui, por exemplo, também asterisco como argumento. Como eu não tenho nenhum arquivo nesse diretório, esse asterisco, que, como eu acabei de falar, é um mecanismo do Shell, é uma expansão, não vai expandir nada. Mas isso é errado, porque eu tenho arquivos nesse meu diretório, só que eles não são visíveis. Todos os nomes deles começam com um ponto. Então, para que essa expansão aconteça, eu tenho que descrever o padrão, nada a ver com o assunto de hoje, tá? Eu estou avançando bastante, apenas para demonstrar como é errado você decorar tabelinhas. Isso aqui é uma expansão, isso aqui é um padrão que eu estou dizendo para o nome dos arquivos. Estou dizendo que o nome do arquivo começa com ponto seguido de qualquer coisa. Então, antes desta linha de comando, que começa com a invocação do echo e tem essa estruturazinha aqui depois, ela vai ser totalmente transformada com o resultado dessa expansão, e só aí o Echo vai ver quais são os argumentos, como aqui, ó, ele vai imprimir, que ele vai imprimir. E aí, ó, quanto arquivo eu tinha aqui no meu diretório, eu não sabia, tá? Isso vale para o LS? Vale para o LS também, ó, porque o importante são os nomes, quem forneceu o que a expansão, quem produziu isso daqui. Foi o Shell. Isso aqui foi o Shell. E inclusive, eu não sei se essa expansão dá para fazer. Ah, aqui ele só pegou o LS, mas por um outro motivo, tá? Deixa eu ver se vai. Faço em duas etapas, ver se vai. Não, continua a mesma expansão só. Mas tudo bem. Entenderam a ideia? Não importa o que é LS, não importa o que significa ponto asterisco. O que importa é que ponto asterisco é algo que o Shell vai fazer, que o LS é um programa, que o Echo é um comando interno. Esse é o ponto da coisa, do assunto de hoje. Não, vamos ter paciência em relação aos complementos, né? Agora vamos ver aqui as perguntas. Eu gostei das perguntas. Eu não sei sobre o projeto Hexa, mas vamos ver aqui, ó. Rolou a beça, hein? Rolou a beça que eu estou tentando chegar. O Eco também lista. Que massa, não sabia. Do que você não sabia aí, o Senhor das Estrelas? Não, não, dá o um contexto para mim, porque eu desculpo que eu não vi o momento que você publicou a postagem. Bruno. O projeto do Hexa parece que foi descontinuado. T8, me foi dito que não se usa o LS em comando de script. Besteira. Isso aí é cagação de regra, viu, T8 Hugo? Tudo depende. A única regra do Shell é que tudo depende. E a única boa prática é saiba o que você está fazendo. Essas são as duas regras que a gente tem aqui. Ok? Cadê? Cadê? Não se usa o LS em comandos. Em comandos de script. Fernando, final da sessão de hoje você pode. Ah, aqui que veio a coisa do prompt. Mac, tal, qual a diferença entre touch e echo? Touch é um programa que é executado para você definir. O timestamp, o modificar a data e hora de acesso a um arquivo, tá? Basicamente isso, tá? Timestamp de um arquivo. O echo é um comando interno do Shell, é uma funcionalidade do Shell que imprime
as palavras que você passa para ele como argumento. São duas coisas bem distintas. Tá, que mais? Que mais? Como é que mais? Nossa, tá pulando aqui rápido. É, essa foi uma boa pergunta, viu, Mekel SSD. É, Senhor da Soma, se ele é um programa, posso trocar, versionar e até adulterar, então, que louco, o LS? É, você pode usar vários outros programas no lugar. Ele é um programa. Agora, como assim adulterar? Essa eu não entendi, viu, Senhor das Estrelas? Touch cria arquivos como um efeito colateral. Se o arquivo que você vai alterar a data e hora dele não existir, ele é criado. Mas o Shell tem recursos para fazer essa criação sem a necessidade de recorrer a utilitários, tá? A programas. Qual o comando correto para criar um arquivo? Aquele que dá o resultado, do jeito que você quer. O que a gente tem são formas de fazer. E aí eu vou aproveitar é aquele momento onde, das duas, uma, ou eu crio antipatia com gurus, ou eu perco inscritos que seguem esses gurus, né? Mas veja, por muito tempo foi colocado. As coisas são colocadas assim, e isso sempre me incomodou, porque as coisas são colocadas na forma de espetáculo, normalmente, né? Eu tento ao máximo fazer desse tipo de trabalho uma coisa divertida, mas uma coisa que vocês não vão me ver fazer é transformar um trabalho de aprendizado num espetáculo, tá? Eu não estou atrás de Ibope, tá? Não estou mesmo. Tá? Não estou atrás de espectadores, como eu já disse. Eu quero gente que vai poder multiplicar isso, chegando junto da gente, que vai poder usar isso no trabalho e vai ter autonomia, vai ter liberdade, né? Vai se libertar para ter aquela autonomia de tomada de decisão, de encontrar a solução e tudo mais, e vai ter os recursos para isso, os fundamentos para isso. Então, sempre me incomodou quando alguém começa, ó, quem sabe mesmo. Né? Faz desse jeito. Quem manja faz desse jeito. Isso não é só no Shell, tá? Tem no Shell, é no Assembly, é na programação da linguagem em Python, e tem isso em toda parte. Toda parte tem sempre aquele que vai fazer disso um espetáculo, tá? E vai querer colocar essa coisa. Não, quem manja faz isso. Porque, na verdade, o que a pessoa está dizendo é que ela é que manja, né? E olha como eu sou esperto, né? E é uma brincadeira, eu sei normalmente, mas é uma brincadeira que tem esse efeito contrário, né, de criar esse tipo de separação entre as pessoas que eu detesto. Então, não existe um comando correto para isso, tá? O que existe, e eu só vou responder isso com mais detalhes, porque isso é muito comum. Eu estou usando Shell Bash. No Shell Bash, uma das partes do nosso comando, nós vimos isso na anatomia, é o redirecionamento. O que que eu falei que o redirecionamento faz? Ele vai pegar a saída produzida por comandos e escrever em um arquivo. Eu tenho vários tipos de redirecionamento e duas formas, pelo menos, de redirecionar dados. Escrever para serem escritos em arquivos. E se o arquivo, uma delas, em uma delas não, em todas elas, se o arquivo não existe, o arquivo é criado. Então, como consequência de um redirecionamento, eu tenho a criação de um script. Então, se eu quiser criar um script vazio, e é aí que entra a única situação onde há essa diferença, essa possibilidade, viu, seu Madruga? Madroga, que é a seguinte, não é criar um arquivo, é criar um arquivo vazio. Porque se eu quiser criar um arquivo pelo Shell, eu só tenho uma forma, né? Eu posso fazer um eco de banana, que normalmente seria escrito no arquivo dispositivo de terminal, e dizer que banana vai ser escrito no arquivo frutas.txt. Através de um redirecionamento de escritas. Então, aqui eu estou criando um arquivo
que vai conter o texto banana, que normalmente viria para o terminal. Ok? Dando Enter aqui, ó, nada apareceu no terminal, porque o texto foi redirecionado para o arquivo. Como que eu posso ver? Ó, tem várias formas de ver o conteúdo do arquivo. Poderia abrir com o editor de texto, mas eu tenho um outro utilitário que também exibe o conteúdo de arquivos, embora não seja a finalidade principal dele. Então, ó, cat te frutas, não é teste. Frutas txt. E eu tenho lá o conteúdo desse arquivo é banana. Ok? Então, eu criei esse arquivo. Quando se coloca, poderia ser para adicionar, tá? O Rod Cabral, isso aí seria para adicionar mais conteúdo a esse arquivo. Cadê a pergunta que eu tava? Tá, beleza. Então, isso criou um arquivo, mas criou um arquivo com um texto. O lance é que no shell, o redirecionamento pode vir no shell bash. Ele pode vir seguido, antecedido por nada. Ou seja, eu não tenho nenhum comando. Eu faço simplesmente o redirecionamento da saída padrão, que já está definida para o Shell, para um arquivo. Como não tem nada sendo escrito na saída padrão, o resultado vai ser um arquivo vazio. Tá? Então, eu vou deixar frutas como está, eu vou fazer apenas teste. .txt e vocês vão ver fazendo ls agora que eu tenho frutas e tenho teste. Eu acabei de criar o arquivo teste. E o ponto, eu poderia fazer também como colocar com outro tipo de redirecionamento, mas hoje não é para a gente falar sobre redirecionamentos, então vamos ter um pouco de paciência, porque esse é um material para iniciantes, eu não posso avançar tanto, tá? Mas veja, esse é um outro tipo de redirecionamento. Tá? O arquivo existe e ele vai continuar existindo. Ok? Beleza? Então eu criei um arquivo novo de duas formas, com conteúdo e sem conteúdo. Agora, se for o arquivo sem conteúdo, criar arquivos novos, aí eu tenho outra forma de fazer, que é utilizando o utilitário touch. É uma possibilidade, não é a forma correta nem a incorreta, enfim, é uma possibilidade. O touch não foi criado para criar arquivos. Touch é um programa para manipular timestamp de arquivos. Ok? Quando que ele foi criado? E aí eu posso até mostrar para vocês. ls-l me dá detalhes dos arquivos e eu vejo que o arquivo fruta foi criado às 3h10 e o arquivo teste.txt foi criado às 3h12 de hoje. Se eu fizer touch frutas txt, o que vai acontecer é que a hora, principalmente, né, porque ainda estamos, né, no meio do dia, né, a hora vai mudar, porque touch altera o timestamp de arquivos. É para isso que o touch serve. Fazendo ls-l, olha lá que antes era 3h10, passou a 3h13. Executar touch com o nome de um arquivo que já existe faz com que a sua data e hora seja alterada, e é para isso que serve o touch, tocar o arquivo. Por que tocar? Porque é acessar. E a data e hora, está mostrando, é a data e hora do último acesso. Então vamos tocar o arquivo para registrar um acesso. Isso é o touch. Deu para entender essa ideia? Agora, o que acontece se eu quiser criar um arquivo com o touch, ou melhor dizendo, o que acontece se eu fizer o touch de um arquivo, touch de um arquivo que não existe, por exemplo, bichos.txt. Então, tenho frutas e tenho teste, mas não tenho o arquivo bichos.txt. Nesse caso, para cumprir com a sua função de tocar o arquivo é criado. Então, ls-l, agora eu tenho um arquivo bichos.txt.
Uai, então teria. Ah, vocês ficam fazendo perguntas muito boas para segunda-feira, hein? Então, ó, uai, então qual é a finalidade do CAT? Eu aprendi que ele serve para ler o arquivo. Não é para ler o arquivo. O nome dele significa, o T8 Hugo, concatenar. E a gente vai ver isso aqui também. É concatenar. Ele concatena conteúdos de arquivos com a saída padrão. Na saída padrão. Ou com a entrada padrão, inclusive. Se eu fizer cat arquivo 1, 2, 3, eles serão concatenados e impressos na saída padrão. Se eu fizer cat nome de um arquivo mais algo que eu queira digitar, vai aparecer na saída padrão concatenado. E não altera o conteúdo ficheiro? O touch? Não. Isso é o que o pessoal chama de idempotência, né? Que é quando você executa algo que não altera as condições gerais, mas é erroneamente considerado idempotente o uso do touch para criar arquivos. Ou seja, eu posso dizer, não, se eu fizer touch não faz mal, porque se o arquivo existir, ele não vai ser modificado. Ele vai ser modificado nisso aqui, na data e hora de acesso. Isso pode ser uma informação importante. Tá? Qual foi a data do último acesso? Então, a alteração que o arquivo sofre, se ele existir, é essa. Já se eu fizer, deixa eu limpar para poder ter isso aqui apenas, né? Pra vocês verem bem, ó, lembra do Frutas que a gente já mexeu com o touch, ele alterou essa data para 15 e 13 quando a gente fez touch de frutas? O que eu vou fazer agora é tentar criar um arquivo frutas com esse outro redirecionamento que não altera o conteúdo, ele inclui novas linhas no conteúdo. Como eu não estou escrevendo nada aqui, não tenho eco, nada, não tem nenhuma saída de dados, eu não vou incluir nada no final desse arquivo. Então, é a outra forma de você criar arquivos com segurança nesse sentido, porque não apaga o conteúdo de arquivos. É usando esses dois sinalzinhos de maior, que é o redirecionamento de append. Fazendo isso, se frutas não existisse, seria criado, mas como ele existe, será que ele foi alterado de algum modo? Então vamos ver, ó. O arquivo frutas, aliás, é o único que tem alguma coisa. Olha só que tem ali escrito banana, né? Então vamos fazer o ls-l agora, ó. A data e a hora continuam as mesmas e o conteúdo continua o mesmo. Nada foi alterado. Este, de fato, não altera. Agora, daí a dizer, ó, que quem manja de shell, quem saca das coisas, faz desse jeito ou daquele jeito, tem uma distância enorme. É esse tipo de explicação que a gente precisa. A gente não precisa saber quem manja ou não manja, a gente precisa saber porquê das coisas. E vocês têm que exigir isso daquela pessoa de a quem você confia a produção de conteúdos e de material didático, que oferece a você material didático sobre o assunto. Isso tem que ser exigido por quem está recebendo esse tipo de material. Não importa se é porque eu sei Shell ou não sei Shell. O que importa é como isso funciona. É isso que eu quero saber. Está entendendo? Quero voltar um pouquinho. Sim, o ser uma droga é isso mesmo. O touch não altera conteúdo, ele altera o timestamp. Não altera o conteúdo do ficheiro, touch, Fernando. Também não, já tinha respondido, né? Só altera o timestamp. Fernando, serve para alterar valores de inode do file system. Também aprendi que o cat listava conteúdos de arquivo. Vamos falar sobre o cat já já. Vocês estão curiosos sobre isso, eu vou aproveitar, vou deixar, né, vocês mandarem um pouquinho no caminho aqui da coisa. Por exemplo, para achar um bug verificando o histórico de atualizações, o uso do touch realmente pode ser determinante. Não é verdade, seu Madroga? Às vezes é o que a gente tem, né?
Que mais aqui? Obrigado ao T8 Hugo. É isso aí, vocês se ajudando, é muito legal. Se a gente só fica repetindo o comportamento sem entender as coisas. Senão, exatamente, esse é o ponto, Ávila. Senão a gente só fica repetindo comportamento, repetindo crenças, repetindo hábitos, inclusive, e até maus hábitos na forma de lidar com as outras pessoas, tá? Porque a condição de não saber, né, ela é necessária para que você venha a aprender alguma coisa, né? Você não aprende para ser o fodão. Você aprende para você ser muito, para você poder exercer muito bem o seu papel, utilizar muito bem o seu sistema operacional. É isso que você deve querer, e não isso em relação a outras pessoas, né? Então, para mim, é triste esse tipo de brincadeira. Valores do iNode referente ao arquivo data de acesso. É, exatamente. Beleza, gente? Então, a gente até fugiu, saiu da trilha um pouquinho, mas tudo isso vale muito a pena, né? Esses nossos encontros aqui são para a gente também viajar um pouquinho, né? Porque, aliás, viajar muito é trilha, né? Seguindo em frente aqui, é importante a gente saber que a gente tem também vários três tipos de comando quando se trata de shell, especialmente o shell bash. São os comandos simples, comandos compostos e comandos complexos. Quem determina isso? Bom, essa anatomia que eu mostrei aqui é um comando simples. Isso é o comando simples. Aliás, eu estou devendo aqui um exemplo de exportação. Já vou mostrar também, tá? Enfim, esse é um comando simples. Beleza? Quando eu pego e coloco vários comandos simples encadeados numa linha de comando e o encadeamento é feito com operadores do Shell, eu já estou começando a escrever um comando complexo. Vamos ver o um exemplo disso. Comando complexo. Por exemplo, nós temos que fazer a atualização do nosso sistema operacional que a gente não faz desde sábado passado. Então, ó, sudo apt update. Legal. E depois disso, eu já sei que eu vou fazer o upgrade, mesmo que eu tenha que cancelar, mas eu vou fazer. Então, ó, eu já coloco um encadeamento aqui através de um tipo de operador do Shell. Esse EE não é de comando nenhum, não é de programa nenhum. Isso é um operador do Shell. Ele é um operador do tipo operador de encadeamento condicional. Ou, para resumir, eu chamo de um operador se sucesso, porque ele só vai deixar que o comando subsequente seja executado se o último comando executado terminar com sucesso. Ou seja, se ao executar sudo apt update, esse meu comando terminar com sucesso, eu estou dando carta branca para o Shell executar o comando seguinte, que será sudo apt upgrade. São os dois comandos que nós vimos na aula passada, no encontro passado. Apt update, upgrade para atualizar o sistema. Isso é um ótimo exemplo de um comando complexo. Um comando onde nós temos dois comandos simples, olha, um comando, a invocação de um utilitário e seus argumentos, por incrível que pareça, apt e update nesta situação são argumentos, porque são o comando que eu quero executar com o sudo. Isso é argumento para o sudo. Isso aqui é o que a gente está executando e esses aqui são os argumentos. O programa é o sudo. Tá? E o que o sudo vai fazer com apt e update ou apt e upgrade é coisa do sudo resolver, não é do Shell. Tá? Enfim, aí teclando Enter vão acontecer duas coisas. Eu vou executar assim, ó. Então vamos lá, ó. Senha errada, 1, 2, 3, que é a nossa senha aqui. Aí fez lá o que tinha que fazer e já partiu para fazer o upgrade. Eu não vou fazer agora, tá? Porque a gente está conversando sobre outras coisas. Isso é um comando complexo. Tá? É um comando, são vários comandos simples encadeados por operadores, né?
Agora, eu posso fazer a coisa mais complexa ainda. Eu posso transformar isso tudo em um comando composto. E um comando composto, eu vou tirar esse operador aqui, eu vou fazer diferente, ó. Eu vou usar uma palavra reservada chamada if, que vai verificar o estado de término da execução de um ou mais comandos, e ela segue uma estrutura, né, que me possibilita determinar blocos de comandos a serem executados se o comando testado terminar com sucesso e outros comandos se terminar com erro. Tá? No caso aqui, basta o sucesso, porque foi o que nós vimos com o operador EE, né? Essa estrutura que eu escrevi aqui é um comando composto. If, then, fi e o else, se eu tivesse usado, elif, se eu tivesse usado, não são comandos internos do Shell e nem programas. Eles são palavras reservadas do Shell. E essas palavras reservadas, então aqui de if até fi, delimitam comandos compostos. Aqui dentro do then, ou aqui depois do if até o ponto e vírgula, eu poderia ter escrito uma lista inteira de comandos. Porque o que importa é o estado de término do último comando executado, de um comando complexo. Tá? Nós vamos ver vários exemplos disso. Isso aqui é apenas para introduzir tipos de comandos, para vocês saberem que existe. E aí o efeito é o mesmo. Executou um, terminou com sucesso, executou o outro. Isso é um comando composto. Comandos que são delimitados ou escritos entre ou iniciados por palavras reservadas. Palavras reservadas do Shell. Aliás, e comandos compostos, para ser mais exato, vão constituir aquilo que a gente chama de linguagem do Shell, a estrutura da linguagem do Shell, que, aliás, é sobre isso que a gente tem que falar agora, que é o que é um Shell no fim das contas. O Shell a gente define como três coisas, na verdade, quatro coisas. Né? E eu vou só colocar em destaque aqui para vocês um pouquinho. O Shell é ao mesmo tempo essas quatro coisas que vocês estão vendo aí. É uma interface com a pessoa que vai utilizar o computador, e eu faço questão de usar essa forma de dizer pessoa utilizadora, porque nem todo usuário em um sistema operacional é uma pessoa que vai acessar. Vai acessar a interface do Shell. Apesar disso, essa interface também é uma interface com outros programas. Então, de uma certa forma, envolve todos os usuários. É uma interface, mas aqui, especificamente nesse aspecto, a gente está falando de interface com a pessoa, o ser humano. Tá? Então, né? O X Palmares está dizendo que lembrou quando tentou fazer um script e colocou o if sem saber sua função. Não, é aquela pergunta, né, característica. O if é com dois colchetes ou é com um colchete só? Não é nem com uma coisa nem outra, né? É com um comando, né? Enfim. Eu aproveito para tomar um cafezinho, que são horas falando direto, né? Enfim, ó, então, ó, é interface com a pessoa que está utilizando. Tá, primeiro aspecto, o Shell é isso. Aliás, eu posso complementar dizendo que o Shell é a interface como usuário padrão de sistemas de Unix-like. Vamos dizer que a interface gráfica é um plus a mais, né? É um agradinho, porque a interface padrão é o terminal. Se você vai utilizar profissionalmente, inclusive, é bem provável que essa seja a única interface que você terá acesso no seu trabalho. Tá? Você vai entrar num servidor via SSH, via alguma outra forma, que não seja por uma interface web,
Enfim, vai ser através de um shell seguro com o outro computador, e você vai operar por um terminal e vai ter que se virar no terminal, e no terminal quem está rodando ali é o shell. Então, essa é a interface padrão de sistemas de Unix-like. Tá? E ela é muito poderosa, boa e divertida de ser utilizada. A gente tem que redescobrir o prazer da linha de comando. Prazer que eu tive desde os anos 80, usando CPM, usando o CSD Pascal, usando mais para frente o DOS e depois disso, nos anos 2000, usando o GNU. Tá? É uma delícia, é divertidíssimo, é gostoso usar o terminal. Eu sinto uma pena quando eu tenho que passar para a interface gráfica, né? Mas normalmente são coisas que não exigem de mim, como por exemplo assistir aos vídeos, né? Assistir séries, essas coisas. Ou ler um e-mail, tudo bem. Eu ainda não encontrei o cliente de e-mail do meu gosto para o terminal, mas já fiz alguns experimentos também. Mas enfim. Outra função do Shell, interpretador de comandos. Isso que eu mostrei, misterioso, que aconteceu misteriosamente para vocês, por enquanto, isso daqui, de como é que o Shell vai pegar essa estrutura definida por palavras reservadas e vai transformar isso, vai fazer o que eu quero que seja feito. Como que o Shell vai saber que eu digitei aqui, né? O que que ele vai fazer com isso que eu digitei, esse operador aqui? O que é para o Shell no momento que eu digito ls-l, ou que eu digito o redirecionamento para frutas, ou que eu digito. Cadê aquele ls ponto asterisco? O que que o Shell vai fazer? Como é que o Shell vai ver isso daqui? Eco ponto asterisco. Isso é o papel do Shell como interpretador. Olha outro símbolo aqui, o cifrão, né? E assim vai. Ok? A atribuição de variáveis aqui que eu fiz, e o que me lembra mais uma vez que eu estou devendo um exemplo de exportação, tá? Ótima pergunta. Faltou uma coisa, né? Quando eu coloquei aqui que o que é um shell? Faltou dizer a primeira e mais importante coisa. Apesar, não, apesar de sua importância, o Shell é um programa como outro qualquer. Ora, nós não temos programas para ler e-mails, programas para escrever textos, programas para navegar na internet, programas para calcular coisas, programas de planilha, programas de jogos. O Shell é um programa criado para ser um Shell. Existem inúmeros shells por aí compatíveis com sistemas GNU. O primeiro shell, o Shell SH, lá dos primeiros Unix, né? Primeiro criado pelo Ken Thompson, que era chamado de Shell Thompson. Depois teve o Shell de um outro camarada com o sobrenome Bourne, né? Também que foi o Shell padrão do Unix 7, versão 7 e por aí vai. Aí teve as implementações desse, né? Desse Shell do Unix para BSD. Não importa. Quando o GNU foi desenvolvido, né, o GNU não foi feito como um clone do Unix, mas buscando uma certa compatibilidade e das especificações daquilo que é Unix, e uma dessas especificações é a tal das normas POSIX, né? Então, o Bash foi desenvolvido para ser o Shell padrão do sistema GNU. E foi desenvolvido compatível com sistemas Unix e com um nome muito peculiar. É o Shell Bourne, que era o Shell padrão do Unix, renascido again, né?
Novamente, desculpa, Shelbourne novamente. Bourne do nome da pessoa, mas ao mesmo tempo, vou botar aqui, ó, Bourne, que soa como born, nascido, again, bash, ou shell. Aí eu tenho bash, born, eu acho que era assim o nome dele, born, again, shell, soa como renascido, né? Então é o shell renascido. Mas tem gente que diz que tudo isso é balela, que bash, na verdade, é blau, Araújo Shell. Dizem por aí, eu não sei, mas eu não me meto nessa briga. Eu não me meto nessa briga, não quero parecer pedante, mas enfim, o importante é que, apesar da sua importância, o Shell é um programa quanto qualquer. Um cuidado importante que já mencionaram aqui é o tal é a possibilidade de a gente usar outros shells, como fish, ZSH, o KSH, que é muito comum também, o CSH, TCSH, que são os shells do BSDs, né? Muito usados no BSD, apesar de estar disponível aqui também. Enfim, tem uma infinidade de shells por aí. Mas nem todos são POSIX, nem todos são para uso não interativo. Nem todos são para uso interativo. Por exemplo, o Debian que nós instalamos aqui, vamos lá para ele, ó. O shell, a gente tem dois shells instalados aqui, por padrão, né, do pacotão ali que a gente usou. A gente tem dois shells instalados. Um shell chamado dash, com um D de dado, que é Debian Almquist Shell, né? Que inclusive existe o Almquist Shell, e a implementação do Debian é o Debian Almquist Shell, que é um shell mínimo, né? Basicamente compatível com as normas POSIX, não é rico em funcionalidades, não vai além daquilo que é exigido, e é ótimo porque ele vai ter um tamanho de arquivo, um binário muito menor, né? Porque, enfim, a gente vai até ver aqui, ó. ls-l barra bin, que é onde ele está, né, do diretório, barra dash. Então vocês vão ver aqui, ó, ele tem 125K, né, mais ou menos. Vou botar um lh ali para ver. Eu nunca me lembro se é maiúsculo ou minúsculo essas coisas. 123K é o tamanho do arquivo do shell dash, tá? E nós temos um outro shell que é mais completo, que é o shell bash. E nós vamos ver que ele é bem maior, 10 vezes maior do que o dash, porque o bash é cheio de funcionalidades. Ele ainda é um shell POSIX. Tudo que você faz com um script ou com comandos escritos de acordo, estritamente de acordo com as convenções POSIX, vai funcionar no bash, mas o contrário não é verdadeiro, tá? Então, o que que a gente costuma dizer? O shell para uso de certos programas, scripts do sistema, onde você não pode adivinhar, em situações onde você não pode adivinhar que exista lá o bash para interpretar esses scripts, a gente usa o dash, isso no Debian. Porque, na verdade, todo GNU precisa ter, para essa situação de interpretar scripts onde você não tem certeza se outro shell está disponível, né? Tem que ter lá um shell de nome SH. E se a gente fizer o ls-l do barra bin barra SH no Debian, a gente vai ver que o nome do shell SH é um link simbólico para o dash. Significa que, invocando o nome SH, na verdade, a gente está invocando o nome do programa dash com D de dado, tá? Então, o dash é o que a gente chama também de shell não interativo padrão
para o Debian. Não no sentido que, se você não especificar qual o interpretador dos comandos, é ele que vai ser usado. Não. Ele está dizendo que é o padrão porque está linkado com o nome SH. Esse é o ponto. Em alguns outros sistemas com kernel Linux, tenham GNU ou não, você vai encontrar outras coisas. Por exemplo, no Fedora, o shell sh é um link para o bash, com B de bola. E eu gosto bastante dessa opção também. Não mudo aqui nisso que eu mostro para vocês, porque eu preciso compartilhar algo mais ou menos como está por padrão, por início, né? É como um ponteiro para o executável? Mais ou menos, Ávila, um link simbólico é, na verdade, um outro nome para o mesmo arquivo. É como se um arquivo tivesse dois nomes. Ok? Pensa no link mais como um segundo nome para o mesmo arquivo. Ouviu, Dávila? Ou Ávila, desculpe. Por que que você trocou o GM7 por GL7? Se é que é o mesmo Ávila. Então é legal o GM7, o sétimo maior. Deu para entender, pessoal, essa ideia do shell padrão? O shell padrão não é o shell que vai ser executado se você não disser qual é o interpretador de comandos. É o shell que está ligado ao nome SH. Usa os dois que deram a telha na hora. Beleza, Ávila. Enfim. Deu para entender, né, povo? Vocês estão aí, eu sou o Ávila que está aqui comigo, o pessoal foi embora. Não, ainda temos 55 pessoas com a gente. Olha, já temos 40 assinantes aqui no canal, 40 inscritos. Que legal, falta 20 para a gente fazer o intensivão de AWK. Seguindo aqui para a gente matar essa parte, ixi, como sempre, vai passar de 2 horas de papo essa trilha, viu? Vocês também, viu? Falam muito. Interface com a pessoa utilizadora, tal, programa como outro qualquer. Interpretador de comandos, isso é óbvio, é isso que o Shell tem que fazer muito bem. Ele tem, esse é o papel principal dele, interpretar aquilo que a gente quer que o sistema faça. Para isso existem convenções, a gente já falou sobre isso por alto. Depois a gente vai ver essas convenções, quais são, enfim. E isso é muito importante, que através de seus recursos internos, através principalmente de comandos compostos, como eu acabei de dizer, que a gente pode, a gente tem a possibilidade de determinar como os comandos serão executados. Basicamente, como a gente escreveria qualquer programa, tá? A diferença é que a gente está falando de executar linhas de comando de uma forma programada. Aquilo que a gente digitaria no terminal, só que as decisões que a gente tomaria a partir dos resultados, elas estão previstas ali em uma estrutura condicional, uma estrutura de repetição. Algumas coisas que são muito utilizadas podem ser transformadas em funções, e aí a gente monta aquilo que é chamado de script. Mas os recursos de programação do Shell podem ser usados na linha de comando também, ali pelo terminal, não apenas em script. Então, o Shell possui uma linguagem. Eu faço questão de dizer que é a linguagem do Shell, em vez de a linguagem Shell ou a linguagem Bash. Você não faz em Bash, você faz com o Bash, tá? É mais ou menos, é um pouco diferente do que falar a linguagem C, a linguagem Python, a linguagem. Aliás, Python é engraçado, né? Porque você tem um shell Python, PHP é a mesma coisa, você tem um shell PHP. Não estou falando um shell escrito em Python ou um shell escrito PHP. Você executa o PHP como um shell, você executa o Python como um shell. Mas isso é secundário, porque ali esse shell você vai executar a linguagem. Né? Vai ser um interpretador interativo da linguagem. Enquanto que o Shell
é o interpretador de linhas de comandos e você eventualmente usa uma linguagem, a própria linguagem dele para essa finalidade. Então, a linguagem do Shell, a finalidade dela é dizer como, quando, com que dados e sob quais condições os nossos comandos serão executados. Tá? É essa a ideia da linguagem do Shell. É, eu mudei inclusive algumas coisas ao longo dos 4 anos, né? Porque no começo eu também falava, não, programação em Bash. Mas não é Bash em Bash. Ah, mas Bash é uma linguagem? Sim, o Shell pelo fato dele estabelecer uma linguagem, eu tenho uma linguagem Bash. Dá para dizer isso, mas isso distorce um pouco o que de fato é o Shell nesse aspecto. Ele tem uma linguagem. Tá? Porque ele vai além dessa linguagem. Assim como ele vai além em termos, e supera, e na verdade, a meu ver, em muitos aspectos, uma linguagem de programação. Talvez não tanto em termos de desempenho, que é uma das perguntas que eu vou responder na segunda-feira, está aqui no nosso site já para eu responder, né? Então, aqui, ó, se a gente olhar as perguntas, uma delas é essa, né? Como é o desempenho do Bash como linguagem? Foi a pergunta feita por vocês aí, né? Mas, enfim, é mais interessante você pensar nesse aspecto, porque aí você vai ver que existe uma linguagem que complementa, que é uma é um atributo, não uma atribuição do Shell, tá certo? E por último, através justamente por estabelecer uma linguagem, por ter uma interface que é padronizada na hora de criar programas para aquela interface, por ter, por interpretar comandos sempre da mesma forma, por você convencionar, estabelecer convenções na forma de você dizer como que você quer que os comandos sejam executados, a gente pode dizer que o Shell constitui uma verdadeira plataforma de operação do sistema, mais do que uma interface, uma plataforma. Você produz coisas para serem usadas daquele jeito naquela plataforma. É bem semelhante, né? O pessoal pergunta, ah, quando é que você vai falar sobre o Emacs novamente? Quando é que você vai fazer? Vai continuar? Quando é que vai ter curso de Emacs? Cara, eu adoro o Emacs, mas o Emacs não é um editor de textos como o pessoal costuma pensar. Emacs é uma outra plataforma. Então a gente pode dizer que o GNU tem, de cara, duas grandes plataformas. Emacs é uma plataforma e Shell é uma outra plataforma, sendo que o Shell ela existe em comum com qualquer sistema parecido com Unix, qualquer sistema operacional Unix-like. Então, ela é uma característica comum. Essa plataforma é uma plataforma comum com qualquer sistema Unix-like. E fora disso, é o Emacs. Emacs é outra plataforma. Não tem a ver com terminal. Quando a gente fala de Shell no Emacs, é o Shell do Emacs, é outra história. O Shell é uma plataforma que vai executar programas escritos em Lisp, é uma outra linguagem, uma outra forma de configurar, é um outro conjunto de recursos, é um conjunto de paradigmas totalmente diferente. Então, eu gosto muito de falar do Emacs para justamente levar o pessoal a entender o que significa ser uma plataforma. Nesse sentido que a gente está falando, Shell é uma plataforma, Emacs é outra plataforma. Então, para ter essa referência, porque se você olha só, ah, não, terminal, tal, ah, terminal é coisa antiga, terminal é coisa de escrever texto nele, não, é muito mais que isso e é muito mais importante porque aquele Kubernetes que você vai usar, aquele Docker que você vai usar, aquele Podman que você vai usar, aquela virtualização que você vai fazer, tudo isso é construído para essa bendita dessa plataforma. Até o seu servidor web é construído para trabalhar nesta plataforma. Ah, Apache, Nginx, está tudo inserido nesta plataforma. Não tem como escapar. Ok? Alguém indica um curso para aprender Linux do zero aí, please? Você quer aprender o kernel, é isso, Ronaldinho? Você quer aprender o kernel Linux, é isso?
programar o kernel, é essa a sua intenção? Tipo do nada? Tipo um Node? Bom dia, SRAPOSA de programa, essa porra de programa. Não, essa roupa, essa raposa. Ah, senhor Raposa, caramba! Consegui ler seu nick, rapaz! Senhor Raposa, The Programmer. Boa noite, senhor Raposa, bem-vindo. Cara, vocês botam os nicks assim, esses nicks aqui aparecem em roxo sobre preto para mim. E olha o tamanho da lente, né? Difícil. Quase um puzzle. Felipe. O inimigo do Blau é o nome do chat. Não, inimigo de vocês, né? Porque eu fico falando errado aqui. Vocês não sabem que é com vocês a conversa. Cara, eu tô ficando com dor de garganta, viu? Tô ficando com dor de garganta. Deixa eu tomar um cafezinho para aliviar. Que falei coisa pra caramba hoje, tá? A gente vai entrar no assunto interpretador de comandos. É um assunto muito importante, tá? É um assunto muito importante, mas é um assunto longo. Eu destrincho esse assunto, vou até colocar aqui toda essa parte de Shell. O que eu recomendo para vocês, tá? Aliás, quem perguntou aí, agora falando sério, o Ronaldinho, MGA, né, perguntou um dico para aprender Linux do zero. Com certeza ele está falando do que a gente está fazendo aqui do zero também, que é a trilha GNU Linux. Então, Ronaldinho, a primeira coisa, vai lá no YouTube, nosso canal do YouTube, eu vou botar o link aqui para você, ó, exclamação YT de YouTube. Você vai ter aí o link do meu canal, tá certo? Lá no YouTube, onde você vai encontrar de cara a playlist da nossa trilha GNU Linux, que é isso que nós estamos estudando aqui, estamos na quinta semana. Então você maratona lá para acompanhar, você vai ver as coisas do zero, e a gente está aqui do zero também. Eventualmente, a gente está falando de coisas mais complicadas, porque o assunto está funcionando também como reciclagem para muita gente que está usando o GNU há muito tempo, né? E aliás, isso é um detalhe, a gente não usa Linux. Isso é um engano, né, promovido por muita gente com interesses comerciais assim escusos, né, de apagar o GNU do Linux. E eu até falo isso porque lá no comecinho, eu acho que falo, né? Não sei se eu falo. Se eu não falo, depois você me lembre, né? Mas a gente usa o sistema operacional GNU com o kernel Linux. Porque Linux, você pode estar falando de Android. Android usa o kernel Linux, tá? Está falando de alguma coisa. Agora a gente, né? A gente aqui utiliza é o sistema operacional GNU com o kernel Linux. É aquela sua distribuição Debian, é a sua distribuição Ubuntu, Fedora. Essas distribuições são distribuições do sistema operacional GNU com o Linux, ok? Oi, Pitico, Abortinho Silva Júnior. Tá certo, pessoal? Então, ó, recomendação, aqui no nosso canal do YouTube, é importante que você faça sua inscrição por lá também. Vamos trabalhar com essas duas plataformas. Aqui a gente bate papo ao vivo, porque aqui é para isso mesmo. Lá o YouTube, o forte deles é entretenimento e vídeo gravado. Então, bora botar as gravações das aulas lá, dos encontros e tudo mais do trabalho. E, evidentemente, eu vou continuar produzindo vídeos gravados, né? Que não são ao vivo. Então é por lá, tá certo? E aqui vamos também seguir para acompanhar. E aí eu recomendo que lá vocês deem uma olhada para entender o que é o Shell e tal, no curso Shell GNU Linux, esse mais novo que está rolando ao vivo, tá no topo ali das playlists recomendadas na página inicial do canal, então é bem facinho de achar. Tá? É a primeira playlist ali do curso Shell GNU.
Porque ali eu vou do zero também, explicando toda essa parte do Shell, e isso falta nos cursos básicos, sabe? Nos cursos de programação básica, eu pulo toda essa parte. A gente, no curso Shell GNU Linux, você vai ver também o que é processo, vai ver o que que é, como que o Shell se relaciona com o kernel, o sistema operacional como um todo, o que é comando simples, complexo, composto. É o tipo de coisa que vocês precisam correr atrás, embora a gente vá aos pouquinhos introduzindo esses conceitos também aqui na trilha, tá? Porque aqui é um trabalho mais abaixo um pouquinho em termos de conteúdo. Senhor Raposa, mas eu achei meio complicado chamar sistemas Linux assim. Afinal, as distribuições evoluíram muito além do GNU. Alguns sistemas acrescentam, cresceram para usar userland BSD. Outros, como assim userland BSD? Alguns sistemas, qual deles? Dá um exemplo para mim. Outros sistemas usam ferramentas open source. Então, isso é uma das perguntas que me fizeram aqui também, que eu vou responder na segunda, tá? Eu acho que tem a ver com isso, com seu comentário, tá? Um sistema kernel com kernel Linux sem componente GNU é GNU Linux? Não. Não é GNU Linux. Por isso que nós estamos aqui na trilha, a gente está dizendo muito Unix-like também, tá? A gente está falando muito Unix-like, porque seja ou não GNU, seja ou não GNU, é Unix-like. Agora, o sistema desses que utiliza kernel Linux se parece com GNU Linux, inclusive, mas não é GNU Linux, a gente chama do nome que o projeto resolveu dar. Por exemplo, Alpine. Alpine é Alpine. Alpine OS. Android é Android OS. Entendeu? Não tem por que eu misturar as estações. Eu não vou chamar Android de Linux. No dia que você me disser, vocês, né? Você, qualquer pessoa, não é o seu Raposa. No dia que alguém me disser que chama Android de Linux no dia a dia e que isso é mais fácil, aí eu topo mudar minha forma de pensar. Enquanto isso não acontecer, eu vou pelo conceito. E o conceito é distribuições como Debian, Fedora e outras trabalham na. Surgiram para unir o projeto GNU ao kernel Linux e montar um sistema operacional completo, livre. Debian GNU Linux, você pode chamar Debian de sistema operacional, show de bola, e a categoria, você pode dizer que é um GNU com Linux. Como GNU existe em várias outras distribuições, quando a gente não está falando de uma distribuição específica, é a melhor forma de se referir. Agora, no momento em que você está sendo específico, não, eu uso um Fedora, uso um Ubuntu, uso um Debian, e aí implicitamente, né, está lá, é um GNU com Linux. Agora, dizer Linux, você está usando Android? Posso perguntar para você. Você está usando como é que é o nome daquele lá? Uma máquina virtualzinha lá, qual é o nome daquilo? Docker. É um Docker que você está usando? Pô, legal. Porque o Docker precisa de um kernel Linux, por exemplo, mas não necessariamente para botar um GNU em cima. Então, esse é o ponto. Deu para entender o porquê? Em relação a isso, se não me engano, evoluíram a nomenclatura de determinadas distribuições para GNU mais Linux. Então, GNU Plus Linux, realmente eu já ouvi, só que eu acho, é aí que eu acho que já é demais. Se eu disser GNU Linux ou GNU com Linux, né, eu já estou sendo claro o suficiente. Por mim, era só GNU, porque eu não uso kernel. O kernel é o que menos importa para mim, como utilizador, entendeu? O kernel é o que menos importa. O que me importa, o que afeta a minha vida, é o GNU. Por quê? É onde estão os utilitários que eu vou utilizar no meu dia a dia. Se eu usar um AWK GNU, não é a mesma coisa que eu usar um AWK de uma outra implementação qualquer. Não, se eu usar um sed GNU, não é usar um sed de qualquer outra implementação. Tá entendendo a dimensão da coisa? Tá? E nessas horas, parece até que eu estou brigando, né? Mas essa hora eu gosto de ser enfático, porque aí mexe com aquilo que a gente chama de senso crítico, que essa sim é a minha militância. Tá? Bora pensar, pô, afinal de contas, não é, a gente tem elementos para chegar a essas conclusões. Tá? Então, chega de repetir discursos de terceiros. Está na hora da gente pensar. Faz sentido isso? É um projeto GNU. A gente mostrou aqui, durante 2 horas, como que o projeto GNU nasceu.
para onde que ele foi, como que ele foi parar junto com um kernel Linux. Entendeu? Como que aconteceu o surgimento das distribuições e com que finalidade? O que vem depois? Ah, e outra, a birra de GNU, às vezes não é nem birra, mas a gente, nessa coisa meio que ideológica até, já começa a pensar, não, é porque é birra com GNU. Não, não é birra. Tem projetos que não podem ter licença GNU. Birra é corporativa, com licença. Isso sim, você pode dizer, né? A licença GNU é um problema. Então, você montar uma distribuição sem usar GNU, às vezes não é o programa, porque é muito difícil ter uma distribuição 100% livre de códigos do projeto GNU. É quase que impossível. Algumas das principais ferramentas do dia a dia são GNU, mesmo que elas não sejam do core do sistema, tá? O problema é questão de licença. Se for GPL, licenças GNU, GPL, dependendo do tipo de GPL, em alguns projetos é até proibido ter. Tá? A empresa, a organização, sei lá, proibiu esse tipo de coisa. Como já ouviu falar que o Android, né, a Google, enfim, não permitiu por um tempo, ou não permite que tenha alguma coisa com licenças GNU, alguma coisa, alguns modelos de licença GNU, em seus repositórios na loja. Entendeu? Então é mais isso, né? Tá dando para acompanhar isso, gente? Ficou claro aí para você, seu Raposa? Então, Quimera Linux e Alpaneiro não são BS, não são núcleo BSD até onde eu sei. Não são BSD. O que eles fazem é uma outra coisa do zero. Eu estou optando pela userland BSD. Você está falando então dos programas BSD, né? É, beleza. Alpine. E eles não são chamados de Alpine Linux, Chimera Linux. Isso é opção do projeto. Isso não é um conceito. Eu posso criar um sistema operacional, dar o nome que eu quiser. Isso não é conceito. Quando a gente está falando aqui, a gente está falando de conceito, tá? Conceito. Eu dizer para você o que é um GNU com Linux ou um GNU ou um Linux, isso tem que fazer sentido. Se eu falar Chimera Linux, se eu falar Alpine Linux, eu estou sendo específico dentro da ideia de alguém, de um projeto específico. A mesma coisa eu falar Debian. Por que que eu não fico falando no Debian, no Debian, no Debian, no Debian? Porque é conceito. Não é conceito. Debian é um nome, é uma marca. É um branding. Não é verdade? Beleza, vamos continuar aqui que não acabou não, tá? Mas eu acho muito legal essa discussão, viu? É muito importante essa discussão. Pode ser questão disso. É obrigado a abrir o código do produto que utiliza aquele. É, parece que a loja da Apple também tem, né? Não tenho certeza, o Leonardo, desses detalhes. É, e tem outros também. Tem um monte de licença. Tá certo? Então, ó, bora estudar em paralelo para a gente não precisar também gastar tanto tempo aqui e quando chegar não ser tão surpresa, né? Então, a parte de interpretador, de linguagem, da plataforma, tudo isso está no nosso curso Shell GNU Linux. O que eu vou pedir para vocês agora é um tempinho para eu pegar mais um café ali na cozinha e dar uma descansada na garganta que eu quero botar a mão na massa. Mostrando para vocês alguns comandos customizados. Porque, na verdade, eu só vou começar a mostrar isso, essa é a parte 1, né? Aliás, eu recomendo também outro vídeo. Depois que eu voltar, eu passo o link dele, que é um vídeo que alguém até fez uma pergunta por ele hoje, que é aquele da Não Perca Tempo com o GNU Linux, tá? Que é justamente. Que é justamente sobre a gente resolver os problemas de forma independente, autônoma, sabendo, conhecendo o sistema. Você não depende que alguém desenvolva um programa para você fazer tal coisa, você vai lá e mete bronca só usando recursos disponíveis no seu Shell e no seu sistema operacional. E aí isso tem a ver com a customização de programas, tá? Eu vou mutar aqui por 2 minutinhos, só vou lá pegar um café fresquinho. Para a gente poder continuar o papo, 61 pessoas, 40 assinantes, aumentamos aí para 624 seguidores e
Eu volto já. Tirando do mute. É, meu povo, essas trilhas da gente são tão legais, eu curto demais fazer essa trilha, viu? Não sei vocês, mas para mim é muito divertido, porque é um momento legal para a gente conversar sobre bastante coisa, tendo como fio guia, né, uma linha de aprendizado, mas a gente já vai trazendo discussões, vai trazendo tópicos que são difíceis da gente encontrar em cursos, inclusive. Por isso que é trilha, né, não é curso. É uma troca de experiências, troca de opiniões, troca de vivências, né? Muito importante. Vocês não acham, não? Vocês não concordam comigo? Vocês preferem, não? Quero sentar aqui que você despeje para mim um monte de assunto que eu vou depois assistir, reassistir, decorar tudo. O que que vocês preferem? Conta para mim aí. Fala que eu te escuto. Vocês me escutam também, né? Alô, chat, alguém por aí? Olha o professor Robson aí. Tamo aqui, que legal. Essas pausas todas vão ficar na gravação lá no YouTube. Por isso que eu acho impressionante como tá tendo visualização essa trilha lá no YouTube, do pessoal que não participa ao vivo. Né? Deve ter um monte de pulo aí. Eu não faço marcação, não. Deixa o pessoal que der, né, tá assistindo gravado, né? Vai do seu ritmo. Então, dá pausa ali, vai, marca, né? E depois volta. É isso aí, Brunão. Beleza, ó. Eu realmente já comecei a fazer aqui o trabalho de comandos customizados nos meus exemplos, né? E eu vou dar aqui um exemplo da forma de customização de comandos mais básica de todas, que é o apelido. Nós temos três formas de customizar comandos no em sistemas Unix em geral. Vamos dizer Shell. Agora a gente vai começar a dizer Shell. Tá? A partir de agora,
por uma questão de facilidade, tá? Mas aí entenda-se o shell do GNU, o shell do seu Mac, o shell do seu BSD, enfim. Mas se for um shell compatível com um shell POSIX, né, você tem essas possibilidades. No shell Bash, você tem essas três possibilidades. No shell do GNU, você tem essas três possibilidades, que é criar apelidos, criar funções e criar scripts. Scripts e apelidos talvez sejam mais populares. As funções são pouco conhecidas e nós vamos batalhar um pouquinho em cima delas também no próximo encontro, né? Esse encontro nosso é dividido em duas partes. Toda essa parte teórica, dizer o que é um comando antes de começar a criar os próprios comandos, é muito importante. Então, eu só vou dar um toque e uma série de sugestões de apelidos que a gente pode utilizar. Então, vamos lá para o terminal. Vou terminar aqui comigo e o chat. Bom de assistir gravado é que eles podem assistir em velocidade dobrada. E inclusive tem gente que diz que se você dobra a velocidade dos meus vídeos, parece que não fico com aquela voz ainda de pato, né? Parece que não fica aquela voz fininha de gnomo. Enfim, depois vocês contam a experiência do Blau de velocidade dupla, como é que é. Deixa eu passar aqui para o nosso terminal da máquina virtual. Olha só, o que eu fiz aqui? O que eu tenho feito, né? Há muito tempo, desde que a gente instalou, várias vezes, desde que a gente instalou o Debian numa máquina virtual para usar aqui na trilha. Pô, toda vez que a gente começa a aula, a gente tem que fazer sudo apt-update, sudo apt-upgrade. Ainda mais que a gente instalou o SID, né, que tem atualizações muito frequentes. Então, é algo que eu vou usar muito. E fazer um sudo apt-update, dando tudo certo, eu não tenho muito o que ler como retorno do update para saber, a não ser o fato de quantas atualizações tem, né? E talvez eu queira ver uma lista. Mas o mais normal é eu já querer fazer o upgrade. Se for esse o caso, eu posso colocar tudo isso aqui na forma de um apelido, que seria o meu, eu uso aqui, né, app. Na verdade, o meu app, o de update, ele não é um apelido, ele é uma função, mas isso a gente não vai ver hoje. E o que eu fiz aqui aparentemente? Eu peguei um nome, usei o símbolo de igual e, entre aspas, no caso aspas simples, por uma questão de que eu sei por que eu usei aspas simples, porque aspas simples e duplas têm o seu uso que precisa ser entendido, mas no momento o que eu estou dizendo aqui para o Shell, através desta sintaxe, é atribua a palavra ao nome AP, o P, né? AP. Toda esta sequência de caracteres. Nada aqui deve ser interpretado por você, Shell. Nada, absolutamente nada. Nem os espaços. É isso que eu estou dizendo, colocando toda essa sequência de caracteres entre aspas simples. E atribuindo toda esta sequência de caracteres ao nome AP. Isso é o que a gente chama de atribuição de variável. AP é o nome de uma variável que eu estou criando, e eu só posso criar nesse sentido variáveis, e igual é o símbolo, é o token, é o símbolo especial que o Shell vai interpretar como sendo feita esta operação, e a sequência de caracteres é o dado que será atribuído àquele nome. Tranquilo? Então, isso é uma atribuição de variável. Eu posso utilizar cadeias de caracteres ou strings, como o pessoal diz, atribuídos a variáveis para executar comandos? Posso. Posso sim. Se eu der Enter aqui agora, veja, eu não tive erro nenhum, né? E como que eu
recupero o dado atribuído a um nome de variável. Isso é feito no Shell através de um mecanismo chamado de expansão. Ok? Expansão. De um modo geral, nomes de variáveis são expandidas, né? Nomes de variáveis, como por exemplo, vamos dizer var. Eu com a cerquilha aqui na frente, nada é executado, tá? É só um comentário. Se eu fizer aqui var igual a banana, eu fiz a atribuição. Se eu quiser utilizar banana, né? Através da expansão de var, em qualquer contexto, eu vou colocar cifrão, que é outro símbolo, é outro token, que vai indicar que eu quero fazer uma expansão, se vier seguida de um nome, no caso, var. Na verdade, a forma completa, eu disse completa e não correta, não confundam completa com correta. A forma completa de fazer essa expansão é colocando o nome entre chaves. Porém, quando se trata de uma variável escalar, que é exatamente o nosso caso, onde eu passei a atribuir apenas um dado a um nome, né, de forma única, um nome corresponde a um dado, eu não preciso utilizar as chaves. É opcional. E é óbvio que digitar menos dois caracteres, ainda mais caracteres chaves, se a gente puder evitar, a gente vai evitar. Por isso que a gente vê normalmente desta forma a expansão do valor atribuído à variável var. A expansão de var vai resultar na linha do comando. Antes do comando ser executado, vai resultar na palavra expandida, no caso, banana. Isso quer dizer que, se o meu comando for, aqui está o prompt, tá? Por exemplo, eu digitei echo banana, echo var, preste atenção nisso, que é onde todo mundo se enrola. Se eu digitei echo var, quando eu dei o enter, antes do meu comando ser executado, o Shell vai fazer uma transformação desta linha que ficará eco banana e só então o comando eco banana será executado. Como que o eco faz? É imprimir os argumentos que são passados para ele. O que eu vou ter como resultado no terminal é a palavra banana. Veja, não é o echo que expande, né? Não é, e o var, ele não é interpretado depois do echo ser executado. Na verdade, as expansões acontecem antes da linha inteira ser executada. Tá? Isso porque, como eu digo lá na apostilinha dessa semana, e também falo para vocês verem lá nos vídeos recomendados, na playlist recomendados, o processamento do Shell acontece em cinco etapas antes do comando ser efetivamente executado. E a terceira dessas cinco etapas é a expansão, é quando acontece a expansão de variáveis. Tá? Mais para frente a gente vê isso. Ok, pessoas? Então, isso é que é expansão. No caso, então, se é antes do comando ser executado, se eu fizer expansão de UP aqui agora e der Enter, essa expansão será processada antes de seja lá o que for que tenha mais nessa linha ser e o resultado dessa linha toda ser executado. Então, o AP vai ser expandido antes da linha ser executada. Desta forma, olha lá, senha para blau, 1, 2, 3, né, que é a nossa senha aqui. Mas aqui é outro problema. Isso aqui é outro problema, tá? Mas, enfim,
Executou. Inclusive, eu posso. Isso aqui é um outro probleminha. E é a razão da gente não fazer isso com variáveis, tá? Deixa eu só voltar aqui porque eu não queria que desse esse erro, porque é justamente a razão da gente não fazer com variáveis esse tipo de coisa. Mas esse tipo de coisa, mas dá para fazer com variáveis, sim, é muito usado. Mas vamos mudar essa variável, cadê ela aqui, essa definição? Vamos tirar esse EE daqui, né? Porque o EE é um operador. E da mesma forma que a expansão da variável acontece nas 5 etapas que eu falei, na terceira, o operador tem que ser detectado como operador na segunda. Se chegar na terceira, já não é mais operador, é uma palavra qualquer na linha do comando, e por isso que deu o erro que argumento, porque viu o EE como um argumento do apt update, tá? Foi essa a razão desse erro aqui. Para quem entende, para quem não entende, fica essa ideia. A coisa acontece em 5 etapas, o EE é interpretado como operador na segunda, mas a expansão só acontece na terceira. Quando aconteceu na terceira, o shell não tem como voltar atrás e dar o devido valor do operador EE, e ele vira uma palavra como outra qualquer, e o apt não usa esse argumento, tá? Então eu vou tirar aqui, vou deixar apenas sub apt update como o valor dessa variável, e executando novamente, ó, expandindo o p, eu tenho o sudo apt update sendo executado. Isso é uma variável expandida. Agora, existe a possibilidade da gente subverter essa sequência, e é justamente para isso que existem os chamados apelidos. Por quê? Eco var igual a ruemai, eco var seria como? Beleza, vamos fazer isso aí antes de falar do apelido. Isso é um outro tipo de expansão, tá? Você está fazendo uma atribuição, vamos colocar aqui, você está fazendo uma atribuição usando um outro tipo de expansão para resultar naquilo que será atribuído ao nome var. No caso, é a saída do comando do utilitário ruemai, que seria blau. Essa é a saída. Então é esta saída que eu vou atribuir a var. A gente vai falar sobre expansões do shell, não precisa ter pressa sobre isso não, tá? Eu quero chegar é no apelido, tá? Mas vamos lá, ó. Var, aí eu faço eco de var e eu tenho o nome ruemai, tá? Entendido, o Leonardo? Beleza? Mas vamos voltar aqui à nossa sequência lógica. Então, eu tenho. Vou voltar, inclusive, à primeira atribuição que eu fiz. Ela não deu certo porque isso aqui é um operador. E o operador é processado na segunda linha, na segunda etapa das 5 etapas de processamento. E a expansão do AP que eu fiz ali é processada na terceira. Como o shell não volta mais, isso aqui nunca mais será visto como um operador e sim como uma palavra qualquer. Para resolver isso, para subverter essa ordem, é que existe. Eu vou dar inclusive um enter aqui novamente, né? Mas é para isso que existe os chamados apelidos. E aí eu posso dizer que isso aqui é um apelido, só que eu vou dizer através de um comando interno do Shell, uma funcionalidade interna do Shell que vai criar apelidos, que é basicamente uma variável, só que é armazenado em uma outra tabelinha de variáveis separada das variáveis normais, tá? Que é o comando interno alias, que é apelido em inglês, né? Então, é a mesma coisa, só que eu coloquei um alias aqui na frente para que esta atribuição seja armazenada em outro local e não na lista de variáveis no momento presente nessa seção do shell. Ok? Então, agora o alias é diferente, porque apelidos eles não são expandidos na terceira etapa de processamento. Eles são expandidos na primeira etapa de processamento. Portanto, antes de qualquer coisa ser feita, o apelido é expandido. Aí,
se tiver resultar, por exemplo, neste caso, em operadores, os operadores só serão processados na segunda etapa. Beleza, show de bola. Se eu tiver aqui uma expansão, só vai ser processado na terceira etapa. Show de bola. Se eu tiver um redirecionamento, só vai ser processado na quarta etapa. Show de bola. Tudo isso vai funcionar direitinho, como se eu estivesse digitando na hora aquele comando. Então, agora sim. Criei um apelido chamado UP. E, por ser um apelido, eu nem preciso colocar, nem coloco. Se eu fizer UP aqui, ó, comando update não leva argumentos. Mas se eu tirar esse cifrão aqui da frente, faz parte do mecanismo do Shell pegar essa primeira palavra aqui e verificar se não é um apelido. Porque apelido também tem essa, só pode ser usado como primeira palavra da linha do comando. Seja de um comando simples ou, no caso de um encadeamento, a primeira palavra de cada comando simples. Então aqui, ó, eu digitando o P sem o cifrão, aqui já não tem mais a ver com a expansão da palavra, do nome UP, e sim com a expansão do apelido UP. Teclando Enter, olha lá que lindo. Vai fazer o update e o upgrade. Tá certo? Eu não vou continuar, tá? Mas deu para entender isso? A diferença, por que eu podendo fazer com variáveis, eu uso apelidos? Quem sabia disso, levanta a mão. Quem não sabia, fala uau. Quem sabia, levanta a mão. Quem não sabia, manda um uau aí pra gente. Aliás, a gente tem algum emoticon de uau? Uau! Agora tô gostando, né? Ai, ai. Eu não gosto de dar shows, eu não tenho esse perfil, mas vocês dão show aí no chat e eu gosto demais. Essa diferença não é por causa do BashRC? Como assim? Por que o BashRC faria algum efeito nisso? Aliás, o que é o BashRC? Explica para mim, X Palmers, porque a pergunta é muito boa. Bom, mas vamos ver de onde ela veio. Oh, achou aí um emoticon pra gente, né? Um gifzinho do oh. Como é que faz isso aí? Depois conta pra gente. BashRC é um script. Isso aí, T8 Hugo. Conhecer esses truques é muito bom. Porque eles estão no BashRC? Ah! Eu colocaria isso como uma pergunta, né? E VAR não. Na verdade, eu colocaria isso como uma pergunta e não como uma afirmação. Porque o que você está dizendo não é verdade. Né? Você pode perguntar por que os eles aparecem no BashRC? E por que, as atribuições de variáveis não aparecem? E as duas coisas, né? E essa... E as duas coisas de fato acontecem em arquivos de script de uma forma geral e não é diferente no BashRC. Posso mostrar o BashRC dessa conta? Então vamos fazer isso usando o editor de texto que a gente usa sempre, que é o VI, né? E vamos pegar o arquivo .bashrc. Quando a gente falar como o shell é iniciado, eu vou mostrar em que momento o BashRC é carregado. Mas, por enquanto, ele é um script. E ele é um script que é executado no momento em que o Shell é iniciado numa sessão interativa ou numa sessão remota de SSH no Shell de login. Tá certo? Shell de login também. Ok? Tá vendo? Ó? Aliás, não login. Não login. No Shell de login é o profile e o profile é que chama o BashRC. Tá. Beleza. Então, é um arquivo de início que a gente chama, um arquivo de início do Shell. Veja, o que eu tenho aqui, ó, um comando composto, onde eu estou expandindo uma variável para tomar uma decisão. Aliás, aqui é um parâmetro, né, que é para saber se é o Shell interativo ou não. Tá?
opções do Shell, um comando interno que eu estou executando. Olha aqui uma atribuição de variável, o ex-Palmares. Aqui, ó, hist size igual a 1000. Isso é uma atribuição de uma variável. Acontece, tá? Eu tenho aqui outro comando composto, if, tem um outro case, tem o que está com em verdinho aqui é comentário, né? Outro if, e esse if tem mais atribuições de variáveis, inclusive. Olha só que legal, né? Ó, essa variável ps1 é bacana porque alguém perguntou aí de onde vem o prompt. Olha aqui o prompt. Achou o prompt? Prompt é a definição, aquilo que é definido na variável ps1. Olha, uma atribuição de variável. Ó, que legal. Olha o alias aparecendo aqui. Na verdade, só aparece um, né? Mesmo assim, a gente vai tirar ele daqui também já já, porque eu gosto de separar os apelidos. Não gosto de apelidos no Bash RC. É mais fácil fazer manutenção em um outro arquivo. Tem gente que é ao contrário, que é tudo num arquivo só, né? Mas olha que o LS que a gente vinha usando aí também já era um apelido. LS traço traço color igual alto. Era esse o apelido. Olha quantos apelidos a gente tem aqui de sugestão para a gente usar também, né? Olha, o Debian é muito legal. Ele colocou essa linha aqui, esse comando composto if, para o caso, se eu tiver aqui um arquivo externo, né, um arquivo chamado .bash underline aliases, eu posso até criar os meus apelidos nele e não misturar com o Bash RC, porque ele é carregado pelo Bash RC. Pô, show demais, é isso que eu quero. Então, quando eu começar a criar apelidos, vai ser nesse arquivo aqui, bash eles. Mas o ponto aqui é a pergunta do nosso amigo Ex Palmares, que na verdade foi uma afirmação que deveria ser uma pergunta, né? Porque sendo o script, é a mesma coisa no terminal. Eu não sei porque o fiozinho entrou no meu nariz e está me enchendo o saco agora. De vez em quando isso acontece. Mas enfim. A gente pode definir o que a gente quiser. A gente coloca comandos do Shell dentro de qualquer script, qualquer comando, não há limitação. Inclusive, no caso aqui, definição de apelidos. Mas tudo depende da finalidade do script. A finalidade do Bash RC é definir todo o ambiente de dados, é redefinir todo o ambiente de dados. Porque a grande pergunta deveria ser: por que eu defino apelidos no meu Bash RC? Porque apelidos, assim como variáveis, deixam de existir no momento que termina a sessão do Shell. Se eu fecho o terminal ou encerro essa sessão corrente do Shell aqui, os apelidos e variáveis e funções, tudo isso é ambiente de execução do Shell, da sessão do Shell. São dados de ambiente do Shell. Por isso que não se deve falar variável de ambiente, porque toda variável está no ambiente de execução do Shell. Outra razão. E tudo isso é perdido quando o processo do Shell termina. Então, eu criei aqui esse alias. Se eu fizer o comando alias aqui, inclusive, eu vejo a lista de todos os apelidos. Se eu fizer alias especificamente do OP, eu vejo como que o apelido UP foi criado. Mas se eu sair dessa sessão, se eu der um Ctrl D, na verdade, acho que eu vou fazer diferente. Eu não tenho tmux aqui ainda, porque isso é uma outra parada na trilha, né? Mas eu vou terminar, tá? Tá vendo que aqui a sessão era este endereço. Eu vou fazer uma nova sessão SSH, blau, arroba, Ctrl Shift V. Beleza, senha da NASA e tá lá. Se eu repetir aqui, ó, até tem o histórico, mas se eu fizer aqui alias, eu não tenho mais aquele alias app. Ó, alias app não encontrado. Por isso que para ter acesso, para ter esse apelido definido no ambiente do Shell e interativo novamente, a gente coloca em arquivos como o BashRC. Mas a gente também pode criar um arquivo à parte, é o que a gente vai fazer. Só vou copiar antes aqui o apelido para não ter que digitar, e se digitar com erros, né, correr o risco de digitar com erros, e a gente já está no final aqui, e minha garganta está doloridíssima, mais de 2 horas já começo a sentir a garganta, né? Mas vamos lá, no vi.ponto
ponto dash eles. Esse arquivo não existe. Eu vou criar ele a zes, tá? Eu vou criar esse arquivo agora, né, e vou editá-lo com o vi. Vou entrar no modo inserção, vou copiar, colar o meu primeiro apelido e vou criar outros aqui, ó. É, Elias LS, por exemplo, eu quero que já seja LS ou L, eu gosto muito do L, LS-L, tá? Se eu quiser Elias LA, por exemplo, igual LS-LA. Tá? Enfim, é o suficiente para a gente brincar hoje, né? Tem outros que eu utilizo e eu vou compartilhar com vocês na parte 2 nosso encontro. Já vou falar aí contigo, o Falcofire. Tá certo? Ó, então criei aqui, o LS virou LA, traço L virou, virou L. LS traço LA, o apelido vai ser LA e o up vai ser o uso do apt update e upgrade. Tá ok? Saí aí, esc W para salvar e esc dois pontos Q para sair. Ou eu poderia ter dado dois pontos X também, que é salvar e sair. Tranquilo? Neste momento, se eu fizer alias, você vai ver que ainda não tem nada, porque o bash rc não foi carregado, né? Mas eu posso reiniciar esta sessão do shell com um exec, né? O exec é para executar outros processos no lugar do processo que está rodando. O processo que está rodando é o bash, e no lugar do bash eu quero outro bash rodando. Então, exec bash é isso. E aí, vamos fazer alias novamente. E olha aqui os meus apelidos. Então, é para isso, viu, X Palmares, que esses apelidos são definidos no bash rc ou em outros arquivos invocados, né, ou carregados através do bash rc. Deu para entender, ô X Palmares? Tá? Sobre a pergunta do Falcofire, boa tarde, obrigado aí pela pergunta. Essa IDE é o Emacs, né? Não, não. Aqui a gente está usando apenas Shell e está usando, no momento, o editor de textos, é o VI, né? Mas eu estou usando direto o Shell Bash num terminal comum do XFCE, que é o terminal que eu utilizo em qualquer ambiente gráfico. O que você está vendo ao fundo é a transparência do XFCE, e uma das cenas mais marcantes de One Piece, talvez lá pelo episódio 720, 721, se eu não me engano, quando ele é obrigado a matar uma pessoa que é muito, muito importante para ele. Ele, né, ele é forçado a matar alguém que ele gosta muito. Enfim, é uma cena muito legal. Professor Robson, né, mas beleza, ele é forçado, mas ele é forçado bem antes, se ele vai matar ou não, né, isso aí é com você, ó, Ávila, você vai descobrir na hora. Nunca pensei em usar apelidos assim, o professor. Persegui que era One Piece pelo traço, é o Oda, é foda, né? Mas não identifiquei o personagem, achei bem legal essa transparência. A transparência normal do terminal, tá? E na verdade eu esqueci de tirar, porque eu normalmente deixo seca. Ah, deixa assim, né? Essa cena é muito forte, muito impactante. É uma das minhas cenas, assim, imagens, desenho, pensar que alguém desenhou essa intensidade toda, para mim é sensacional. Seu apoio regular e mensal é o que permite a continuidade do meu trabalho. Tem aí o Pix para quem é de Pix, apoia-se para quem é de apoia-se, tem a inscrição aqui na Twitch, que ajuda demais. Eu também estou experimentando isso agora, né? E, gente, olha, semana que vem eu só vou usar um apelido para deixar o povo feliz, né? Ó, L, olha lá, L é o LS-L, agora ficou mais fácil. Semana que vem eu continuo, vamos trabalhar com uma,
um monte de apelido legal e vamos começar a usar funções também, tá? Mas eu queria agradecer a todas e todos. Repetir os recadinhos aqui mais básicos, né? Que é aquele que esse trabalho só é possível com o apoio de vocês. Por favor, se você pode, se você quer, né? Não deixe de mandar um pixzinho para fortalecer aqui a compra do mercado no dia a dia. Considera fazer um apoio regular lá no Apoia-se. Aqui é a plataforma, a gente está estreando, está experimentando, mas a gente quer dar uma chance de ver também como é que esse negócio das inscrições vai funcionar. Eu sei que tem vantagens também para vocês, então eu recomendo. Estamos fazendo até algumas campanhas. A gente vai no domingo que vem, não esse agora, amanhã, ou na semana que vem, a gente vai fazer um intensivão, comemoração dos 30 primeiros inscritos e chegando a 60 inscritos aqui na Twitch. A gente vai fazer um intensivão de AWK. Também chegando a 1.000 seguidores, porque a gente tem que trazer o pessoal do YouTube para cá, para o pessoal participar das transmissões com a gente. Chegando a 1.000 seguidores aqui do canal no Twitch, a gente vai fazer um domingão também, um dia inteiro, programando ao vivo um jogo de setor de boot, um jogo para rodar numa máquina virtual, setor de boot, que tem apenas 512 bytes. Coisa no nível de Space Invaders, Nibbles e outros jogos tradicionais para 8 e 16 bits, tá? 8 bits, principalmente. Mas a gente vai fazer em 16. E isso tudo. Opa, Orlando é mais um inscrito. Valeu, Orlando. Você está em todas também. Orlando, eu sou muito grato a ele, está sempre colaborando com a gente também, quando tem condições, quando a gente chama, ele responde na hora. Isso é muito bacana também. Povo, meu povo, é isso. Esse trabalho só acontece com esse apoio de vocês. Então vamos divulgar, vamos trazer o povo para cá, vamos levar o povo lá para o YouTube também, que é onde fica tudo gravado. Lá também vai ser é só lá que eu vou mandar material gravado, produzido especialmente gravado. E a gente vai, ó, o hype train aí, né? E a gente vai em frente, tá? Amanhã eu vou pensar, mas qualquer coisa eu aviso todo mundo. Se eu tiver garganta ainda, a gente faz uma live de comemoração dos 9K lá do YouTube e aqui na Twitch também. Se não, de qualquer forma, a gente já tem encontro segunda para perguntas e respostas da trilha. Segunda-feira, 8 da noite. Terça-feira, lá no YouTube, 8 da noite, é a continuação do curso Shelg no Linux, últimos capítulos. Na quarta-feira tem o Lost aqui na Twitch. Quinta-feira no YouTube é uma das últimas aulas também do curso de programação, do Fundamentos de Programação em Assembly. E no sabadão a gente se fala de novo na trilha, tá? Tá aí a programação. A menos que vocês tenham algo mais para perguntar, eu vou me despedindo de vocês, deixando vocês um pouquinho mais longe nessa trilha de aprendizado. Hoje foi uma de presente, que legal, cara. Muito obrigado aí. Ô, professor, valeu, valeu, professor. Qual é a ordem do Eilers? Vem depois dos diretórios de PEF? Não, não tem ordem, cara. A ordem que determina. Pulou aqui, eu não vi quem perguntou. Foi o Leonardo, tá? Não vou deixar você sem resposta, não, Leonardo. É o seguinte. A ordem ali é uma ordem que faz sentido. Se algo afeta o que vem depois, então você vai ter que decidir qual é a ordem, mas é você que determina a ordem. Se eu determinar aqui em cima que o PF tem os diretórios X, Y, Z, e aqui embaixo eu dizer que eu redefini apenas como X e Y, eu acabei de tirar o Z dessa lista, você está entendendo? Então, eu posso redefinir várias vezes ao longo de um script, ao longo de uma sessão do Shell, mas sempre a última que vai valer, entendeu? Então, é que nem um CSS. CSS, para quem trabalha com HTML, CSS é cascata, né? O efeito de cascata. O que vem depois, com certeza, tem precedência sobre o que veio antes, né? Tá certo? Isso não tem uma ordem. Quem determina a ordem é o seu objetivo. Tá certo, Leonardo? É Leonardo mesmo, né? Falei certo. Leonardo. Tá certo? Obrigado aí, pessoal. Vamos nessa, então. Grande abraço para todas e todas e até a próxima.